Salve, salve! Salve, salve, traidores! E aí, Marogita? Como e é aí, papai? Tá? Beleza. Tranquilidade. Por aqui tudo, tudo tranquilo. Bem. Sempre, né? Sempre tranquilos. Tá bem de saúde, meu irmão? Tá tranquilo. Tô bem, tudo bem. <laughs> tá Melhorando. Isso aí. Melhorando. Esquipa. Caraca, eu tô, tu sabe que eu tô com sono do cacete, né? Tu tá? Acho que tu também, né? Tu tá não? Tô. Esses dias estão brabo, né? Tô doido pra desligar aqui e dormir, jogar videogame, sair. Porque, caraca, mano, esses dias foi punk, né, mano? É, Demais. Eu confesso para você que às vezes. É. O pessoal falando muito ETF, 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 vai ter uma vela do Hulk, vai ter... É, como é que fala? É... Esqueci o nome. Uma entrada massiva de capital institucional. É, a gente vai parar lá em cima, pelo menos em 50 mil, pelo menos em, em 55 mil, 58 mil. Se der mole, tu tá pronto para passar dos 69. E é claro, cara, que assim como eles, né, que especulam isso, a gente também especula que eu acho que a gente estava esticado, né? O preço estava precificado. O preço do Bitcoin já tinha sido precificado, porque já é, já vimos que subindo sem correção desde setembro, né? Então, assim, e para a gente se manter aqui no YouTube, botando a cara, shortando, vendendo, vendendo, não é fácil. Né? embora que a gente ganhe dinheiro a gente já mostrou isso várias vezes não importa se sobe ou desce a gente, a gente tem um plano de rede muito eficiente né? e eficiente literalmente falando né é, é, na mais pura plena sentido da palavra muito eficiente muito eficiente a gente não perde a gente perde muito pouco oportunidade no mercado né e Vê isso, vê o gráfico do jeito que tá aí o teu aí. 12%. E a vela do Hulk não ter sido a vela do Hulk. Assim. É. É que a gente tá no caminho certo, né, mano? É que a gente tá no caminho certo. Obviamente que todo mundo que tá no YouTube falando que é, vai subir e tal, não sei o quê. Eles... Eu não tô nem falando dos meus amigos, tá? Porque eles eu já digo para vocês que eles sempre falam. Acredito num viés autista, mas eles têm um plano, né? Eles estão comprando agora, estão felizes. Mas eu digo a o Twitter, muito meme, muita brincadeira. É, gente entrando aqui no chat todo dia enchendo meu saco. É, como é que tu shorta a tendência de alta? Tu vai sofrer, tu vai ser liquidado. Tu é otário, é não sei o que, barbudo, desgraçado, não sei o que. Pô, tu fica ouvindo aquilo. Aí tu. Tu fica assim, mano. Eu quero que até que o Bitcoin suba, mas às vezes dá vontade de torcer para o Bitcoin cair, para esses caras já abrir o olho, né? Para ver que o mercado não é notícia. O mercado é eficiente, o mercado ele vai em busca de, de, de liquidez, né? Você tem liquidez para um lado, ele vai lá. E não é a liquidez do hyperblock, não é a liquidez. É, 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 na verdade, é a liquidez da ineficiência, né, mano? É, o preço, ele, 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 ele preenche os gaps, né? O que é que tu acha? Yes, sir. Concordo. E tudo muito ligado a... Tudo Te peguei muito no praia. A... Te peguei aí, tu tava pensando no quê? No CS? Não, pô. Eu sou assim às vezes. Eu tava mexendo aqui numas numa ordens. Sai que Te lasguei. É porque as pessoas ficam muito assim, o mercado não vai lá até pegar a liquidez tal. Mas na verdade o mercado ele não vai em busca da liquidez em si. Ele na verdade quer aproveitar os gaps de ineficiência que o mercado cheio de fomo, cheio de FUD, ele às vezes constrói. né? E aí, mano, às vezes a pessoa não tem entendimento dessa profundidade... Eles abrem o trading light e ficam tentando olhar aonde estão as instituições e as instituições não estão ali. As instituições não estão ali. E aí a gente vê aí, ó, essa, essa coisa linda aí: ó, 12% de queda no preço desde a aprovação do ETF. Então, por isso, já para antes da gente analisar o gráfico, para deixar glá, claro aqui a minha opinião acerca do. Do tema da live, que é, é essa flopada, né? Essa, essa hype aí caindo. Uns estão falando que tá indo pro etéreo, mas na verdade, é, quando a gente fala do flop, quando a gente fala de flopô, flopou, flopou, e por que flopou, mano? Flopou, pô. Meu amigo, eu sou urso. <laughs> eu não sou urso, mas é, assim, eu gosto mais de shortar do que longar. Quando você encara toda a mídia tu encara as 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 afirmações do Larry Flink Flink, Flink, Flink. caraca é, da Kate Woods do Michael Saylor do né de grandes pessoas dando entrevista e a gente aqui na Tradeiro tipo cara eu vou shortar isso aqui vou shortar isso aqui não importa o que eles estão falando não tá não tá legal essa, não tá legal essas métricas aqui não tá legal isso aqui e tem um risco retorno. E aí, pô, a gente trabalha, cara. Tanto eu quanto o Maroja, a gente toma conta de carteiras. A gente quer ver que as pessoas ganhem dinheiro. Aí vai que tu shorta uma carteira dessa pessoa e um, o mercado estoura pra cima. A pessoa fica como assim? Pô, é melhor eu pegar esse troço e ficar comigo. Não é verdade? Só que aí agora os nossos clientes, eles olham pra gente. Depois do preço cair mais de 6 mil dólares... E eles olham e dizem assim: Caraca, como é que vocês conseguiram manter o valor lá de cima aqui? Não é isso? Fala a tua experiência. Dia de felicidade. Mas... É dia de felicidade. Normalmente é muita mensagem que chega no WhatsApp. O pessoal, pá, aí sim. Que na Às minha cabeça. É ah, pode falar. Quando a gente tá na tendência de alta e tem que queimar um pouco ali dos BTCs, os caras ficam nervosos, né? E quando eu caio, o cara fala: Porra. Tá certo, tá mais do que certo, e bate palma, e. Enfim, é só felicidade. É, é parte pô. do jogo. E aí eu, aí eu acho que eu tô cansado, obviamente que esses dias a gente tá trabalhando muito mesmo, porque toda hora tem que fazer ordem, toda hora tem que fazer gestão, gestão, gestão. Toda hora, toda hora, é live, é aula, é não sei o que, é cansaço, é calor. É... Enfim, o um fim de ano que foi bem complicado também. É... E aí tem a pressão psicológica. E agora tu saber que tu fez a escolha certa, aproveitamos o melhor do momento, não entramos em fomo, é, fomos pés no chão, pegamos todas essas altas que o Bitcoin teve aí, todas elas, todas elas, todas. Até o topinho da cadeia ali alimentar, e tá tudo aqui gravado para vocês verem. E não só de análise, a gente botou a ordem ali para vocês verem, né? dá para vocês fazerem até a conta. E agora a gente saber que, já tivemos uma resposta aí de 12%. É, é, é como se de ontem para hoje nós, tính, é, nós tivéssemos ganho 12% da nossa carteira. Não é exatamente assim, porque a gente não shorta 100%. Mas a valorização que a gente está tendo hoje é muito grande em relação a qualquer pessoa no mercado de criptomoedas, no Brasil e no mundo, sem fazer sorte, né? sem contar com a sorte, porque o que a gente fez não foi sorte. Com a gestão de risco Mas aí a gente tá feliz E, mano, quando a gente fala flopar É porque hoje é, Infelizmente, eu vi Há um minuto antes de entrar aqui na live Eu tava no YouTube esperando Eu tava assistindo a live de um amigo meu Que tava até um papo legal sobre imposto e tal Lá do ADM Um, Ele trouxe um especialista é, Como é que é? É sobre esses impostos novos, né? Porque daqui a pouco vem a declaração de imposto de renda até aconselho vocês a assistirem lá a live e tal. Aí eles até falaram, eu até brinquei lá com eles sobre flopar e tal. Mas eu entendo, principalmente a posição dele do Yuri, que são pessoas que eu sigo, eu entendo a posição deles. Mas eu sinto um certo ar, um certo sorriso amarelo da maioria das pessoas. E aí, logo depois da dele, veio um, um cara que sempre fica criticando a gente aqui indiretamente, e tu sabe quem é? Hum. Engraçado, mano. Engraçado como tá a carinha dele hoje. Puxa vida. <laughs> Alô? Não, não vou falar do jeito que ele fala, que senão as pessoas. Ah, vocês sabem que é. Né? Aí tá assim: é. É, né? Os bancos tal, estão tentando. É... É, tão flopando aí, né? Não sei o quê. Mas vamos aproveitar essa oportunidade. Nós realizamos. Sempre realizando. Sempre realizando um lucro do que comprou de 2%. Aí tudo bem. E pá. Aí que enganando as pessoas, ainda jogando em diretinha. Assim, por um lado, eu gostei de ver isso para ver o sorrisinho. Aí daqui a pouco essa moeda aí sobe aí 15%. Esses caras vêm dando maior sorrisão e vocês batem palma e vocês elogiam e vocês compram e não fazem nada. Não compram aqui, não shortam lá em cima, ficam esperando e depois ficam cartando. Então, por esse motivo, por esse motivo, nesse cenário, sim, o ETF flopou. Na minha opinião, flopou. Porque todo mundo tinha uma expectativa de explosão, inclusive a gente. Só que a expectativa não dominava a nossa estratégia, tanto que a gente shortou, estamos aqui felizes. Posso até Deixa eu, antes de você partir para análise, Deixa eu mostrar Puxei. aqui como é que eu tô procurando aqui a, a carteira e o Bitcoin. Ah, cadê, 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 cadê? Vem cá, Bitcoin. <laughs> Meu amigo, eu nem sabia que já tava assim. Assim, honestamente, eu não sabia. Então nós temos... <laughs> nós temos aqui, ó, nossa carteirinha que a gente tá sempre mostrando para vocês, nosso shortzinho pagando. 3 não tá mil... mostrando na tela, não, tá, senhor? ah Ático. Então tá. Nossa, também não. Deixa eu ver se eu consigo mostrar por aqui. Pessoal, desculpa. A gente tá sempre tentando melhorar aqui os, os programas, mas é uma luta do caraca. Aqui. Cadê? Aparece aí, please. Pronto. E aí tá aqui, ó. Shortzinho de ontem que a gente abriu com vocês. Na verdade não, a gente abriu já de já faz um tempo e a gente tá longando, shortando, longando, shortando, longando, shortando, longando, shortando. Olha quantas ordens faltas para comprar para realizar aqui embaixo. Já são 3.691 não realizados. Lembrando que isso aqui já foi 60 e poucos mil e ele vem caindo e agora tá com 50 mil. E agora, meu amigo? <laughs> agora chora, né? Agora chora, pá. Agora, tipo assim. Porque isso aqui tá com uma cara. E eu vou te falar. Eu vou shortar muito mais quando eu voltar aqui. Eu não vou comprar buy the dip. Não. A gente tá realizando aqui. A gente tá se expondo ao Bitcoin. O dinheiro que eu tinha aqui, agora eu tenho aqui embaixo. Ou seja, a gente valorizou. 3 mil vezes 2, aí mais a parcial aqui. Eu acho que a gente ganhou hoje aqui em torno em termos de, de valorização é, correlacionado e marginalizado com o Bitcoin, cerca de mais 3 mil dólares. Em um dia de queda, nós estamos... É, um notion ali, o um, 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 um valor verdadeiro, né? O valor verdadeiro dessa, dessa nossa operação, dessa minha operação, Embora que caiu aqui 6 mil por cento, mas acho que a gente tá aqui tendo uma oportunidade de meter hoje mais 3 mil dólares no bolso, porque ele voltando aqui, meu amigo, a gente vai shortar ainda mais e vai fazer alegria. Então não interessa, se subiu, a gente ganhou, se caiu, a gente ganhou e e é isso. Então a galera, quando for me chamar de caça-topo ou chamar uma roja de caça-topo. Mostra o que vocês fazem, entende? Bota a cara. Porque é fácil ficar falando, não short a tendência de alta. Tem uns malucos aí que ficam tentando adivinhar o topo e tal. Então, uhum. os malucos que tentam adivinhar o topo, eles não adivinham, mano. Eles... A gente não adivinha o topo. Para mim, a gente vai subir muito mais. Eu acho que é... o meu o meu topo agora é 58 mil. O... o próximo, né? Não tô falando que é o fim. O meu, o meu topo é 680 mil dólares. Mas o meu próximo topo, assim, tipo, ali eu vou sentar ali a mão, 58 mil. Porque é um, é um nível, assim, né? Antes era 33, lembra? Era 33. Lá atrás, lá quando tava em 18 mil, era 33 por causa daquela área de valor. Depois, e ficou um tempão, 31, quase nunca tocou em 33. Ficava em 31, 32, fez Ending Diagonal, Expanding Flat, blá blá blá. Agora, sem dúvida nenhuma, de médio e longo prazo, ah, depois veio esse POC aqui, que era junto. É, era um monte, de, aqui é um monte de coisa, né? Anual, mensal, perto de Fibo, é, é, pivô, um monte. Aqui nessa região. E é o POC. E agora o próximo é o 58, que é o VA de toda essa região. Então, é, a gente não fica caçando o topo. Só que a gente aproveita as oportunidades. Então antes de ficar falando essas besteiras, bota a cara, mostra agora aí a tua carteira, ué. Mostra que a tua carteira hoje desvalorizou tantos por cento. Mostra, pô. Porque a gente mostra todo dia, subindo ou caindo. Mostra também. Porque aí a gente cria uma transparência no Brasil e para as pessoas que elas não vão se sentir idiotas. Porque vocês ficam falando que tá subindo, que tá ganhando, que vocês são pica, que vocês são fodão. As pessoas ficam se sentindo mal, mano. Porque nem todo mundo compra, nem todo mundo tem tempo para comprar. E aí vocês ficam iludindo, é, é ETF que vai ser aprovado. E aí você, você transmite uma empolgação para as pessoas, as pessoas acabam comprando, acabam hoje, só hoje as pessoas estão perdendo quanto? Sei lá, 4% né? Eu nem sei quanto que já mais caiu pô, hoje. Mais pô, mais É não mano. Nossa, já caiu 6%. Aí quer dizer, não estou nem falando das pessoas que compraram ali no topo. As pessoas que compraram aqui desde semana passada. Elas já perderam hoje 7% por causa de você. Que fica falando que ó. Vai sair ETF, vai sair ETF, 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 ETF. Toma, ETF. A vela do Hulk. Só que na Marvel, eu tô até com a camisa de dormir aqui, que tem o um Hulk aqui, ó. Tá vendo? Essa camisa aqui <laughs> tá cheia de buraquinha, é velha. Mas eu gosto que ela é confortável. É pijama. Só que esquece que tem o. Eu sou amigo do. Eu ia falar, mas. Deixa eu ver se eu falo. Não. Sim, eu, eu sou um grande amigo do, do maior colecionador de, de, de. Como é que fala isso aqui? É, é, Puxa, esqueci o nome, mano. Os caras que são é, é, colecionadores e estudiosos dessas. Dessas. Colecionadores desses... de action figures, né? Figures. É. Aí ele tem um mega canal, sei lá. Um milhão de seguidores, eu não vou falar porque senão vocês vão ficar caçando a minha vida por ele. Mas ele, uma vez eu vi ele fazendo uma, uma explicação do Hulk vermelho lá, que tem um Hulk vermelho, né? Aí acabou que isso aqui pode se tornar nesse Hulk vermelho. E aí, meu amigo, você, eu, eu, eu desejo que você a, aprenda e não tome mais atitudes assim. Então, é isso, era o tema da live. Se vocês quiserem, vocês podem ir. Só que não. Que agora a gente vai analisar o Bitcoin. Pode fazer aí, pai. Olhei a Vamos mensagem primeiro. Nos comentários você... primeiro? Yes. Vamos lá. É muita mensagem. A gente, a gente fica muito tempo aqui lendo as mensagens. Vou passar rapidinho, tá, pessoal? Fala, J. Monsego. Beleza. Boa tardes. Acabou o Viagra do Touro. Pelo jeito, acabou. Salve, Caçadores de Topo. Salve, Ramins. Boa tarde, Chaca Marol de Salve, Adriano. Boa tarde. Boa tarde, Nexus. Beleza, meu querido? Bora flopar o BTC porque a gente é. desceu com alegria. Tamo junto, Cassião. Barba é F... foda. Oh. Uau, uau, uau. O Chaka, as operações que eu fizer... Pá, pá, pá. Obrigado, ETF. Boa tarde, tradeiros. Capa do Hulk vermelho ficou sensacional. Ótimo banner. Salve, Chaka. Cadê os compradões? Estão todos no topo preso. O, Ether, o Ethereum é a bola da vez no momento. Quero comprar mais um pouquinho do BTC. Chaco, até onde vai essa queda? Tem que pegar um pouco a bola de cristal. <laughs> boa tarde, Maroja. Daiva, Chaco, treideiro. Salve, Bitcoinal. Caçador de topo safado. Somos caçadores de topo safados. Anderson Santos, boa tarde. Boa tarde, meu irmão. Alavanquei 100x no ETH. Esperando o ETF. Uau, uau, uau. Pô, vai dar bom, hein? Ah, vai <laughs> Difícil dar bom, vida cara. de. Difícil vida de um tradeiro hoje. Vou até ali no parque jogar pipoca aos Fáceros, né? Boa tarde, Gustavo, beleza? Meu só, grande... só uma pausa, só uma pausa, uma pausa. Eu não sei se tu viu, mas eu vi algumas. Uma semana atrás. Bitcoin, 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 Bitcoin é pica, Bitcoin é vela do Hulk. E Ethereum era é o quê? Flopado. A Sol é a bola da vez. A mata que é a bola da vez. E aí, mano, vem uma vela do Ethereum de 14%. Agora o Ethereum é a bola da vez. É impressionante, né? Como as pessoas mudam de opinião. É, é um rápido. É, um... Né? é muito ruim. Yeah, desculpa aí. É porque ele falou do Ethereum e podemos deixar passar. <laughs> o Hulk ficou magrinho. Salve, Maró. Já tá vivo, pai. Tô vivo. De... Melhorei. Tu falou para eles, nessa né, safado? <laughs> não falei. Não falei. E o Rames, Sim. cara, tinha que ser expulso da comunidade. Eu só <laughs> falei que você não tava se sentindo bem. Ainda mandei ele deletar Entendi. a mensagem. Pergunta o diver. Daqui a pouco Entendi. o diver aparece aí. Tô falando, pô. Safado Ramos. Abraço, samurai a todos. Salve, samurai, beleza? O samurai tá lá na comunidade. Música pro Chaka. Olha aí, ó. Truque Oculto tá só declarando amor. Até serenata pra você aí, viu, Chaka? Que merda de música é essa? Altos e baixos, a sorte vai e vem. Altos e baixos, não é diferente pra ninguém. A cartada genial, a piada que pega mal, a grande chance perdida. Eu não conheço. Não conheço. Salve, Guilherme. Reverson, prudência, prudência saber distinguir as coisas desejáveis das que convém evitar. Cícero, parabéns pelas análises. Valeu, Reverson. Tamo junto, meu amigo. Boa tarde, galera. Fala, Laura. Quedinha linda. Boa tarde. Seus shortadores de topo. Estou no trabalho curtindo o Valeu. Você shorta tendência todas? Boa tarde, Chaco Maroja. Eu tava vendo um cara muito feliz falando que vai sair do Brasil com os ganhos. Só que logo depois o mercado começou a cair. A depressão dele agora deve estar alta. É, se fez sem. Se não realizou o lucro, tá, tá. Boa tarde, Vitão. Dá ali, um chá, camarão, de cia. Si, fala Tigueiro, beleza? Like aí, pessoal. Isso aqui é o nosso Discord, tá na descrição do vídeo também, se quiserem participar da comunidade. Pelo mercado mundial, o BTC está super desvalorizado. Vou sair depressivo do mercado. Ah, isso foi tu, Daniel. Você quer era outro cara. Parabéns. Essa correção estava escrita nas estrelas. Vem mais por isso. Dominância. Dólar em fundo, certo que iria subir. Pode crer. Pode nunca crer. foi sorte, nunca foi mesmo. Todo ganancioso que shorta topo, uma hora perde o dobro para o mercado lá na frente. O famoso troca dinheiro, tudo em vão. <risos> <risos> Dá para ver que você não tem a menor ideia do que a gente faz aqui, hein, playlist canais. Que bom, cara. Ainda bem que Seja não... bem-vindo, né? Que não entende o que a gente faz. Seja muito bem-vindo. É, assiste ontem. Assiste antes de ontem. A gente tá, a gente tá mostrando, né? É. Mas, possivelmente, é a primeira vez dele. Cara, é, a gente já falou a respeito disso aqui várias vezes, tá? A playlist Canais. É a gente não shorta apostando os nossos dólares, não. A gente faz operações de proteção nas nossas carteiras. Os shorts são operações de proteção. Os detalhes eu não vou... Mencionar, tá? Mas a gente tem exposição E a gente shorta contra a nossa exposição É basicamente isso, a gente não tá Alavancando 100x, o SDT No topo do mercado, tentando peitar a tendência Não, que isso daí fique claro Eu acho que já é claro, porque a gente fala tanto Mas tanto, mas tanto nisso, cara Que não, pelo ontem, de mano Ontem eu mostrei a posição, essa posição vi, Aqui, mano. perdendo 1400 dólares Só que a gente ganhando aqui No cálculo geral da carteira Aí tipo é, porque ele nunca viu aqui a live aqui, né? E eu não, eu não mostro isso aqui quando tá ganhando somente. A gente mostra quando tá perdendo. Só que quando a gente tá perdendo, porque a gente entende de rede, a gente trabalha, a gente protege. Antes de começar uma operação, a gente já tá protegendo o que a gente tem. Então a gente nunca perde, meu amigo. Mas nunca mesmo. Pode cair esse troço, pode subir. Agora, quem tá comprado aqui em cima. Eles vão perder tudo. Pode ter certeza. Preço cair 10% e sua carteira cair apenas um, igual a traders. É isso. Exatamente. Aí vão dizer que caia 80%. A verdade é essa, né? Digamos que o é. Bitcoin cai agora 80%. Então a gente vai perder quanto? 10%? E a gente vai poder sentar ali a mão ali e comprar de novo? Mano, pelo amor de Deus. É muito bom isso. VS Daniel, eu estou. Vou falar a verdade. Estou quase falindo aqui. Pô, mano. Faz isso, cara. Não faz isso. Eu não sei o que, que você fez aí na sua carteira. toma cuidado. O mercado é uma coisa muito séria. Então espero que dê tudo certo aí com você. Beleza? Depois fala aí o que que tá pegando. O que é que tu montou? Se tu montou algum long alavancado, alguma coisa do tipo. Fala pra gente depois o que que, que, que tu coloca fez aí, aí que a gente coloca coloca tenta aí. te ajudar. Vai ajudar outras pessoas, né? É. Calma amigo, tem mais para aprender do que para afirmar Agora é o Adivinha advogado que apareceu... Rafael falando <laughs> Mandou bem. Que apareceu de notícia, o que escreveu dampou o BTC Jura? As notícias sempre chegam depois, né? sempre chegam depois Luizinho do 5 reais, valeu Luizinho, muito obrigado meu amigo valeu. BTC cai 5%, altcoins cai em 30% Ganha no short agora, depois devolve para o mercado lá na frente. Eu acho que isso foi antes da gente explicar. Espero que você tenha entendido, feliz canais do YouTube. Hoje a gente está tão cansado com é uma semana tão, tão intensa para chegar aqui ficar um comentadorzinho aqui no chat. É brinca, no chaca, Ficar enchendo o saco, mano. Eu não tenho paciência. Da... O Chaka, eu, eu bato palma para o Chaka. Vocês veem que eu apareço menos aqui em live, porque esse tipo de coisa eu não tenho muita paciência, não. Eu realmente Tu manda logo tomar? Então... Tu manda logo tomar? É, eu mando tomar. Eu tenho um, <laughs> Eu tenho uma paciência menor para esse tipo de coisa, então tanto que eu faço mais os vídeos aqui do canal, é. né, galera? Só que com essa loucura aqui do do BTC nesse momento, muita volatilidade e tal, então tô aparecendo bem mais aqui com o Chaco. Me dando a risadinha, sou amigo do dono, não me tirem daqui nunca. No chat público pode postar as operações. Pode, mano, se você quiser postar suas operações lá, pode postar lá no Discord. Boa tarde, Matheus. Nunca. Tudo isso acontecendo e eu aqui na praça dando milho aos pombos <laughs> E o dando risadinha. E o Vitão mandando aqui um real. O Tariq mandando um real, muito obrigado, pessoal. Valeu. Valeu. Faz a análise ah, da eu... link. Deixa eu deixa, deixa só completar mais um. adicionar mais uma coisa para o que a gente está falando aqui sobre as ETFs. É que eu até pensei em colocar o nome da, da, do título desse vídeo aqui. É... é. Assim, hoje a gente usa programas que indicam pra gente títulos, né? E o título que tá todo mundo usando tem que ter alguma coisa escrita, 4. Ponto, não sei o que bilhões de negociação. Não sei se tu viu, Marod. Todos os youtubers hoje tá. Volume ah, histórico sim, é. de. Todo mundo é... só posta isso, é o título de todas as lives, é. né, da galera? É. E por que merda. Aí, é isso, cara. Eu... É, às vezes eu entro na hype, né? Até porque. Dá certo, né? Porque o, o conteúdo vai de um para o outro. É... Mas o volume foi baixo, pessoal. 4 pontos. Eu não sei exatamente. Deixa eu ver. Não. Se alguém puder me dizer aí o que que. O, o número certo que a galera tá botando no, no YouTube, 4.3, 4.7, falaram que foi recorde. Mas eu queria dizer para vocês que 4. Ponto não sei o que bilhões não é nada. É, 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 é pífio isso, tá, pessoal? Ah, foi recorde, não sei o quê. É, não foi recorde pra, pra BlackRock, tá? Não foi, mano. O lançamento com maior volume foram outros. Não foi o do Bitcoin. Talvez no agregado de todo mundo ali. quatro pontos alguma coisa. Legal. Só que isso é de volume transacionado. Isso não é de entrada de capital, não, tá? Ele foi de volume transacionado e no hype do cacete. Todas as televisões e todo mundo ali, né? E tipo, será que eles querem ver assim, a realidade ou será que a gente continua só passando o, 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 o pano na cabeça dessa galera? Mas olha, só para informar para vocês que na Binance hoje, 11 bilhões. Na Bybit, 5 bilhões. Na BitGet, 3 bilhões. Na Binance Futures Margin, 1 bilhão. Na Mexican City, 1 um bilhão. Isso é de algumas horas para cá, não é nem o dia inteiro. No spot, 2 bilhões. De algumas horas para cá. Na Binance. Bybit, 316. BitGet, 208. 128. De algumas horas para cá. Isso aqui é um volume pífio. 4, não sei o que é bilhões, é pífio. Demonstrando que. E, e o mais interessante, beleza, aí entrou um volume. Aí tu considera que é muito volume. Beleza. Eu não considero, mas tu considera. Considerou blá, blá, blá. O que, que aconteceu com esse mega volume? Derrubou o preço 12%. Mostrando para você que com volume, com um volume recorde, o preço foi rejeitado em 49 mil, demonstrando para você que fica comprando por notícia, sem estratégia, sem nada. Que você está completamente equivocado. Que você é uma sardinha da pior qualidade. E alimenta um discurso que não é fato. Não é fato. Porque olha a contradição. Bitcoin bateu recorde o maior volume da história de um lançamento. Caiu 5%. E se o volume. Ele é a confirmação de uma tendência. Então o, o Bitcoin bateu o recorde caindo é isso? Então quer dizer que a massa disse tá caro? E no segundo dia para não dizerem não mas só foi uma queda de lançamento no segundo dia cai 7% com volume alto. Então você está querendo dizer que o lançamento do Bitcoin foi sucesso? E o que, que tu fala nas tuas análises? que um fundo ele é feito de volume que um topo ele é feito de volume porra mano você tem que decidir o que é que você de defende porque senão a minha cabeça ela é tipo mulher traída mano ela, ela... porra isso é escroto né o homem traído ou melhor homem traído porque parece que só mulher é traída mas na verdade os homens são muito mais otários do que as mulheres então para não ser um machista escroto aqui então é igual homem traído ele fica pensando tudo mano e assim eu sou com o Bitcoin mano eu fico assim, porra, porra. mas Esse cara não falou que o volume é importante? Então se o volume foi grande, caiu. Ah, foi é porque a Vanguard cancelou o não sei o que, não sei o que. Ah, Paulo seu ocupa. Ah, porque agora o Bank of America também vai. Aí não adianta, mano. Não adianta brigar com a pessoa que tem uma mente de sardinha e que se decepcionou ontem com o mercado. Flopou o Bitcoin, o ETF, flopou. Eu torço para o preço subir agora porque eu estou realizando meus shorts. Eu estou comprando Bitcoin agora. E vou ter caixa para comprar a vida inteira. Porque a gente mostra aqui para vocês ao vivo. Agora, flopou. E não vem com essa carinha dizer para mim que isso foi bom porque é longo prazo, porque daqui a um ano vai estar tá um milhão. Eu sei que vai estar tá um milhão. Mas estaria mesmo sem o ETF. Para com essa palhaçadinha. Para com esse negócio. Eu não aguento com essas coisas. Flop, o Bitcoin. Flop. Mais rapidinho. O Bitcoin. Tá, tô vendo. O Bitcoin. Flopou, mano. E tu, que tava esperando uma vela do Hulk, tu sentou na vela do Hulk vermelho. E agora? Tu ora pra que a vela dele não passe pelo teu nariz, entendeu? Entendeu o que eu falei, né? tu, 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 tu ore. Porque se a vela dele já tiver aí, já no teu esôfago, mais ou menos, tu ainda escapa. Mas se o Bitcoin for lá em 28, ele vai começar a sair. A vela do Hulk vai começar a sair aqui, assim, no, no teu nariz. Aí é game over, né? Aí é. Liquidação. Valeu? Valeu. Foi mal aí, mano. Pode continuar. <laughs> Eu lago. Mas é tu que tá, pô, com a, com a palavra aí. Não. Não. É, é contigo, pai. Acabou. Eu não sei o que eu tava falando mais. É que eu me desconcerto quando eu vejo essas paradas. Pô, 4 ponto por bilhões, eu casei, tipo... Isso não é nada, pô. Isso não é nada, pô. Pelo amor de Deus. Vambora. Vamos que vamos. Vambora. Fazer o quê? Análise? Agora? É, pode ser. Olha o diver aí. O diver chegou. Quem aí acredita que ele vai entrar com microfonia? Aperto um. Igual o Fog falou! Não, não, Se não, ele... não, não, ah! não Salve, salve, galera Que que é isso? É Hulk africano? Como é que é esse esquema aí? Esse é, Hulk é africano, né? É um, é um Hulk bizarro, hein, mano É Porra, um Hulk Naquelas camas de queroplacta, né? É bizarro, bizarro Enfim. É isso aí, galera boa tarde, boa tarde a todos aí Boa tarde, Maroni, boa tarde, Chaka E aí, papai, Tava beleza? Na... Tava na rua quando aconteceu, pô Parece que foi esperou sair, mas estava tudo sob controle, planejamento feito aqui, como sempre, né? Também estava jogando o, o milho aos pombos, né? Como diz o, <laughs> o nosso amigo, né? Muito bom, é. né, cara? Essa tranquilidade com que a gente trata hoje em dia o mercado, cara, é muito bom. Muito bom é ser verdade. treideiro. Então vamos. Tá por aqui, por trás de vocês aqui, no cangotezinho. Ô playlist, eu vou, vou te dar um ban, mano, não tem condição não, velho. Galera que está nos 48K não perderam, a não ser que venderam no desespero, porque já já a galera do 48K terá sua grana retornada, e isso nesse final de semana ainda. Já que tu é o. o banano, banano. banão, banão, banão. banão. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Deixa ele vai ajudar a gente, pô, o algoritmo. É porque ele. Ah! É porque. Deixa ele pelo menos botar umas 50 mensagens. E depois de 50, xingar todo mundo e então... tal. Aí a gente ban. <laughs> Deixa ele. <laughs> A cara do Varoja. Os caras são do... chato, mano. Os caras que são muito chatos. Que vem aqui só para encher o saco. Uh... Enfim, vamos... vamos de análise? Vambora. Depois a gente continua na mensagem, senão a gente não vai no foco, né? Poxa, 96 pessoas na nossa live aí. Eu nem preciso de dizer, né? Tipo assim, o playlist pode dar unlike mas os demais que estão curtindo a vibe da live, das nossas análises e das nossas lives aqui na hora do desespero que a gente vem na hora do desespero só hoje que não mas sexta-feira a gente está fechando aqui o expediente é, mas você que curte aí por favor não se esqueça de doar o seu like pessoal porque o seu like ajuda a gente a gente tem muito hate a gente, a gente tem muito canal que tá vindo aqui dali dislike ficam falando merda da gente e se você não ajudar a gente com like o YouTube pensa realmente que aqueles dislikes não são de competidores, mas são de pessoas que realmente é, pensam que a gente é um canal. É, como é que chama aquilo? É, é, eu ia falar. É uma palavra ruim é. Esqueci. O é, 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 Marote que me ensinou. A gente tem que trazer um conteúdo não. É, esqueci. É uma coisa negativa, né? A gente não é um canal que promove o discurso de ódio, é, coisas do mal. Muito pelo contrário. O que a gente tá de é debatendo e eu respeito todo mundo. E como eu disse, mano, os meus amigos, a maioria deles tá comprando tudo que é movimentação aqui. O playlist aí falou que quem comprou em 48... É de verdade, eu tenho amigos que tá comprando em 48, que comprou em 49. Mas a estratégia deles, mano. Só que quando sobe e eles ficam por cima da carne seca, eles me zoam e eu aceito de boa, mano. Eles me chamam de vendidão, de não sei o quê. De. É isso aí, é aí, charca. E aí, só que. Na verdade, eu nem tava aqui para brincar, mas você começa a encher o nosso saco, aí a gente vai e começa a zoar, mano. Você... A gente começa a zoar, porque se você olhar aqui os vídeos do nosso canal, você vai se arrepender da vergonha que você tá passando aqui nesse momento. Porque você talvez junto com os dois, três que estejam aqui, talvez caíram de paraquedas, ou tem ódio da gente, tem raiva, tem hate. É que tá falando isso. Só que se você conheceu o nosso trabalho e você vai continuar seguindo a gente por causa do que você tá falando e agora você vai ter que manter a tua honra, você pode ter certeza. Eu duvido que tu vai pedir perdão. Mas você possivelmente vai criar um perfil fake para entrar aqui, é... E comentar e tipo, vai indicar a gente. Porque você, nesse momento, tá descobrindo um canal de pessoas autênticas, de pessoas que falam fora da bolha. É só isso. O problema é que você tá dentro da bolha, meu camarada. Querendo ou não, na minha opinião, você tá dentro da bolha. Mas se eu te ver na rua, se eu te ver na rua, mano, a gente tá together, pai. Porque tu lá comprando Bitcoin em 48 e eu cá shortando em 48, a gente tá na mesma vibe. E na verdade, que se o preço voltar em 48, eu stopo ali. Eu não vou estopar em 55 não, meu camarada. Eu vou estopar ali em, em break even ou em, em, break, é, em stop gain. Tá certo? Mas você também, porque eu acredito que o Bitcoin vai pra lua, papai. Mas tamo junto. Playlist. Bota lá na tua playlist o nosso canal, que vai dar bom. <laughs> hoje o Chaka tá, tá da paz. Hoje eu tô na paz. Hoje eu tô... Hoje eu tô na paz. Se fosse outro dia, seria eu dizendo: calma, Meu Chaca, Deus. calma, Chaca, papo. O dia Não desse eu tava aqui, depois da live eu filei os comentários. Aí a Maria Detone, o Tarek, um uhum. monte de gente falando assim: olha a cara do Marocha! Reagindo ao, ao rage do Chaca. E eu realmente fiquei olhando pra tua cara, tu tava assim. Tipo, querendo rir, às vezes com tipo, pena. É engraçado. Mas vambora, vambora. Vambora. Então vamos lá. Gente, vou começar aqui com a contagem, tá? Aqui não precisa... Aqui precisa fazer daquele jeito, já que eu tenho que deixar aqui do lado pra povo ver o, o número. Precisa, né? Aqui precisa. Mas se quiser okay. eu mudo de tela. Quer que eu mude? Não, não. Tá de boa. Tá é de boa. Não, não precisa. Tô tranquilo. Gente, então vamos lá. É... Eita, não pode, eu me esqueci. <laughs> vamos lá com a minha contagem. É... O que, é que eu acredito aqui relacionado ao BTC, que formamos uma primeira onda do mercado. Quem não sabe, o impulso é composto por cinco ondas: uma, duas, três, quatro, cinco. Esse é o preceito básico do em Elliot, tá? Isso é que gera os movimentos do mercado, impulsos e movimentos corretivos. Então, na minha concepção, nós estamos fazendo um impulso aqui no BTC, que foi concluído no dia 14 de abril, a primeira onda em grau intermediário, e nós corrigimos por cerca de 170 dias até o dia 10 de setembro, em uma correção expansiva flat, uma correção expansiva plana, que formou aqui uma onda 2. E esse movimento que estamos vendo é, com relação a esses últimos meses se trata apenas da primeira onda da terceira onda do mercado, tá? Então um, dois e essa três, ela vai parar lá acima da all time high. Isso aqui vai ser o que nos, isso aqui vai ser o que irá nos levar para aquele status de fato de um bull market, tá? E a grande questão era entender, e é ainda entender, porque a gente não tem nenhum tipo de confirmação se isso daqui, esse, essa região dos 49 mil a o topo que foi formado ontem, ele é de fato o topo do mercado. Ele tem grandes chances de ser, o mercado está dando alguns sinais para a gente que podem indicar que isso daqui já, já seja um topo. E aí, com relação a essa estrutura que a gente está vendo aqui no preço, existem algumas variáveis diferentes, algumas contagens diferentes que a gente chama de contagem, contagens alternativas. Então, desde o fundo lá da onda 2, no dia 11 de setembro, nós temos um 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Só para formar a onda 3, entendam todos esses números aqui que vocês veem relacionados a essas ondas que eu estou mostrando para vocês. Eles são é, extensões dentro, são microondas dentro de outras ondas maiores. Então observem a direção desse movimento, tá? Se eu coloco aqui as linhas, você, vocês vão entender que tudo que está aqui dentro dessa estrutura são as subondas referentes a essas ondas, essa onda aqui de grau minuto. Então um, dois, três, quatro, cinco que formará apenas a onda 1 um de grau. É menor, tá? E a gente busca por essa correção que pode levar tranquilamente semanas ou quem sabe até meses. Então, é, a grande questão é entender aonde é que esse mercado ele pode estar de fato dando indicativos de que nós formamos um topo. Pode ser aqui, sim, existe uma contagem válida para isso é que nós formamos a onda 3 de grau minuto no dia 9 de dezembro corrigimos em um WXY formamos a onda 4 e terminamos esse movimento aqui agora com a diagonal que finaliza o movimento, uma ending diagonal então 1, 2, 3, 4, 5 é uma possibilidade que faria com que esse 5 e esse 1 ele já estejam aqui e agora teremos uma correção que para muitos pode ser desesperador pode tirar o interesse muito do mercado vão querer sair, mas é uma correção totalmente natural para o Bitcoin então, uma correção de 36%, mais ou menos, voltando ali perto da faixa dos 30 mil dólares, entre 0,5 a 6,18 de FIBO, pode ser algo totalmente plausível, entre os 35 a 32 mil dólares, se eu desativo a escala log, então é entre os 37 e os 34. É e aqui eu já fico feliz para estar tá recomprando de forma bem mais agressiva, certo? E aí, existem algumas outras é, variações referentes às contagens que eu estou visualizando no mercado atualmente, como as de maior probabilidade. Então, existe essa, existe uma outra contagem que fala que, inclusive, agora, nesse exato momento, podemos estar formando um fundo e que daqui iremos renovar essa máxima. E só daí é que nós iremos formar. Essa onda 5, tá? Então, 53, 54, 55 mil dólares são alvos totalmente plausíveis para essa situação. Então, notem que ao invés de eu contar isso aqui como 1, 2, 3, 4, 5, eu estou contando isso aqui como 1, 2, 3, 4, e está faltando 5. Um Tá, que vai renovar possivelmente aqui essa máxima. É normal que essa onda 5 não. Não é, não é obrigatório, tá? Mas é normal que em, quando estamos falando numa, numa diagonal que finaliza o movimento, que ela não necessariamente ela teste essa linha de tendência que eu estou colocando aqui nessa diagonal expansiva. Então, na verdade, o preço ele poderia simplesmente fazer algo nesse sentido aqui, tá? Testar por aqui, próximo dos 50 mil dólares, daí sim iniciar essa correção. Então, isso, isso é outra possibilidade que eu enxergo. Assim como temos também aqui a possibilidade bem mais bullish, que essa daí o playlist e canais do YouTube iria gostar bastante. <laughs> e por esse motivo, por, por ter uma contagem técnica possível, plausível para esse movimento, que indica que daqui podemos ter uma alta bem mais expressiva, é, eu estou comprando o BTC aqui. Tá? Já estou falando para vocês aqui. Playlist. Estamos shortados, mas eu estou. Comprando Bitcoin aqui. Tá? Eu, nesse momento, estou comprando Bitcoin dentro desse box e não estou falando isso apenas agora. Até mais cedo, para quem participa lá do Discord, eu cheguei a mandar isso daqui também. Tá? Então, olha só o que é que eu mandei lá na minha aba de análise do Discord. Quando o preço chegasse nessa região verde aqui, entre os 43.900 até os 42.900. 42... 1938, mais ou menos, eu estaria comprando porque temos suportes relevantes. Teríamos essa captação de liquidez, temos esse order block, está tudo aqui também dentro do gráfico. Tá? Se eu puxo aqui, vocês verão que aqui nós temos um order block. Temos um order blockzinho que está segurando o preço por enquanto. Temos a captação de liquidez dos 44.285. E isso daqui, esse movimento aqui como um todo, que pode ser uma ending diagonal com uma onda 5 bem pequena. Na verdade, isso aqui pode ser apenas a onda 1 da onda 5. Certo? E não tem problema. Ah, ele é subjetivo. Você mostrou três quatro contagens diferentes. É, já foi falado muito aqui dentro desse canal a respeito desse conceito, que não tem nada a ver, gente, não é subjetivo. É que se você tem uma, uma contagem legal, uma possibilidade legal, você vai operar todas elas. Então aqui o que é que eu faço? Eu compro. Se o preço ele se aproxima dessa região aqui superior, o que é que eu faço? Eu vendo. Certo? Por que motivo? Porque assim como isso daqui pode ser um ponto de pullback, se o que pode ser apenas um ABC para irmos a uma 3 lá pelos 55 mil dólares, 4 e 5, só terminar isso aqui, lá perto dos 60k, é, isso daqui pode ser essa volta do preço aqui, principalmente se formarmos mais um fundo, se tivermos um pullback e formarmos mais um fundo, teremos cinco ondas caindo. Isso aqui poderia ser apenas uma onda 1 ou uma onda A. Então, o pullback que, que o preço fizesse pode ser uma grande oportunidade de short. Então, a gente está sempre operando os dois lados do mercado. A gente está constantemente falando a respeito de operar as duas pontas do mercado: ter uma ponta comprada e ter uma ponta vendida. Então, não, nós não somos shortadores de topo que apenas buscam é, lucrar com as quedas do mercado. Não, a gente lucra comprado, a gente lucra vendido, a gente opera e enxerga as possibilidades. Chegou no suporte. Eu vou me expor. Faz sentido se expor? Tem uma contagem legal para isso? Como é que está o fluxo? O que é que aconteceu aqui nesse momento? Muita gente saiu do jogo. Quais são os deltas que estão sendo apresentados aqui mediante essa queda? São deltas relevantes que a gente está vendo. Dá para ver que o Open Interest tem subido muito mediante essa queda, ou seja, o pessoal está shortando esse movimento, porém, não existe divergência aqui. Não existe divergência, porque estão shortando e o preço está simplesmente rompendo tudo aqui para baixo. Porém, se exageram a mão aqui embaixo, eles podem tomar um squeeze, levar esse preço, quem sabe aqui de volta, aos 45 mil dólares. Num, é, você piscou o olho, o preço está aqui. Tá? Então, por esse motivo, aqui eu já estou comprando. Já mostrei para vocês também várias vezes é, essas, essas carteiras em que nós temos operações aqui abertas e se vocês notarem essa essa carteira que ela tinha 20 mil dólares em short é uma carteira de 32 mil dólares aproximadamente 31 ela tinha é, 20 mil dólares 18 mil dólares em short e nesse momento ela tem 10.5 e ela está lucrando 796 dólares Porém, por que é que aqui eu já diminui bastante essa posição de short? Porque eu preciso realizar lucro conforme o mercado ele vai chegando em suportes relevantes, testando regiões importantes. Se cair daqui, eu ainda sigo com essa posição vendida. E se o preço volta aqui em cima ou chega em algum ponto interessante, dá uma reação interessante, eu puxo isso daqui. E executo essa ordem de venda, tá? Então isso aqui não é só essa carteira, existem várias que estão numa situação bem parecida que opera ao mesmo tempo, 1.300 dólares de lucro. E lembrando, isso aqui são operações de proteção. A gente é super, a gente, nós não somos os vendidões, nós somos os compradões. A gente tem bitcoin até o talo, muito mais do que esses caras que ficam chamando a gente de bitcoin. A gente tem bitcoin na nossa carteira, a gente quase não tem dólar, é quase tudo bitcoin. Só que por ter tanto Bitcoin, a gente precisa shortar contra as nossas posições compradas. Isso é um conceito tão comum no mercado de ações, do mercado profissional, que é. Gente, é que o mercado cripto é muito amador. O que, o que o pessoal passa aqui no Brasil é muito, mais muito amador. Então a gente faz uma live aqui, explica o que a gente está fazendo, ninguém entende nada e pensa que é simplesmente. E não é isso que a gente faz, tá? Então. É, é administrar e gerenciar a sua carteira da forma mais inteligente possível. Então aquela carteira lá pegou quase todas as ordens. daqui eu ainda tenho mais mil dólares para serem soltos aqui dos 43 e 100 até os 42 e 100, tá? Mas se cair daqui, o nível de. De proteção dessa carteira, ela continua muito alto, tá? Então, uma carteira de seus 30 e poucos mil dólares, essa carteira é uma carteira mais conservadora, ela ainda tem 21.200 dólares de proteção. Se pega isso aqui, ela vai cair com 20 mil dólares de proteção, ou seja, 66% da carteira vai estar protegida ao mercado. Então, o que é que significa? Que se o mercado cair 10%, enquanto, enquanto muitos vão estar perdendo uma parte enorme do capital, os 10% de fato, eu só vou estar sacrificando sacrificando três por cento isso eu tô falando nessa no momento de agora porque eu nunca sacrifiquei 3.3 por cento da carteira lá de cima porque lá de cima ela tinha mais proteção então no meio do caminho aqui é que ela foi pegando ordens e atualmente ela está com isso aqui então nem se quer perder os 3,3% por cento eu perderia enquanto muitos estariam perdendo 10 eu estaria sacrificando do meu capital dois por cento por cento e acumulando Bitcoin Ok? Então é isso, pessoal. Então é isso. É... Se preparem, tenham cuidado. Todos os fundos do mercado foram formados pelas piores notícias possíveis. Aqui a gente teve a... o colapso do FTX, que foi o fundo absoluto do mercado. É... Os bancos sendo processados aqui. A gente teve a Binance por aqui sendo processado, ou foi aqui ou foi aqui, eu não me recordo muito bem e agora a gente tem a melhor notícia do mercado da história, que é a aprovação do ETF. Então pode ser que isso aqui tenha pernas para seguir até os 60 mil dólares antes de uma correção massiva, pode ser, mas é, pô, a alta foi tão boa, a gente conseguiu operar tão bem essa alta, por que é que eu não vou me proteger de uma forma mais significativa? Por que é que eu não vou ter cuidado com o que eu estou falando? Entendeu? Então, ou com o que eu estou fazendo na minha carteira. Então, é isso, gente. A gente sempre tenta pregar aqui responsabilidade mediante o que a gente está fazendo no mercado para que vocês não sejam pegos de calças curtas. jamais eu falar compra tudo em 100x e acaba. Jamais, jamais. Então, é um jogo como um xadrez. O mercado é isso. Eu, enx eu enxergo o mercado dessa forma. A gente tem que ter sempre cuidado triplicado no momento que o mercado tá num fomo absoluto como esse é, em que, pô tem cara que chegou aqui, que tá comentando aqui, não tô falando nem da, da live agora estou falando de de é, outros comentários de outras lives e outros vídeos que surgiram aqui, o cara falou pô, entrou o, amanhã, só amanhã que o institucional vai começar a operar e vocês acham que o mercado vai corrigir? tá aí meu amigo tá aí meu amigo, o mercado corrigiu já corrigiu 12%, certo? Então, é, apesar de achar não dessa vez é diferente, não é sell the news, não é sell the news, já foi sell the news com esses 12% que caiu. Vejam que agora eu já estou comprando, mas eu entendo que existe um potencial para esse mercado corrigir de forma mais significativa e seria super, super, super saudável e seria um momento que eu iria me expor de forma mais agressiva. Beleza? Essa é a minha visão aí com relação ao BTC e parem de brigar aí, pessoal, no chat. Parem de brigar. Estão brigando? <laughs> Estão brigando? Falou e briga eu volto. Falou e briga eu volto. <laughs> Ô, play, briga. é o seguinte, meu camarada, olha só, você pode ser holder, você pode ser o que você for, respeite o que os outros é, é, são. E outra coisa, se você tá aqui para aprender, para escutar, para para absorver conteúdo, seja muito bem-vindo. Se tu não parar com isso agora, eu vou te banir, porque você tá começando a querer causar borboni no chat. Isso não é legal, cara. Fica quietinho aí, escuta a live, presta atenção nos ensinamentos, cara. Para com isso, aqui não é lugar disso. Aqui não é canal disso. Aqui é um chat saudável, onde as pessoas estão querendo aprender. Beleza? É isso. Olha, a culpa é minha, porque o Maroja aí ia banir ele. É porque agora ele vai, ele vai pagar de. de bonzinho, né? Com certeza ele vai pagar de. De vítima. Só que ele que entrou aqui ofendendo a gente, né? É... Mas assim, concluímos o nosso objetivo. Que foi. Ele exp... provocou a galera. A galera começou a... a comentar e o YouTube gosta disso. Então, aí, tipo, agora pode banir. <laughs> pode banir. Não, não banir, não. Deixa ele, deixa ele. Deixa ele, pessoal. Quem dá atenção para. Enfim, mano. Eu, eu li aqui umas mensagens dele. Comprei 15, comprei 20, comprei 30. Alguém fala para ele que a gente shortou em 69 mil? Vamos ver se ele agora vai ter uma justificativa. Ele vai ter uma justificativa? Se eu te falar que eu vendi meus Bitcoin em 69 mil, 68,666, você vai dizer também que você shortou? E outra, eu provo, você não. Bosta aí a tua carteira aí. Eu não. Então, mano, porra, para de ficar falando, mano. Vai. Aliás, continua falando. Mas, pô, baixa a bola, porque aí tu começa a irritar as pessoas. Ninguém gosta de ser ofendido, não. O problema é que você chegou, a tua primeira mensagem foi bizarra, tá? E aí, meu amigo, tu desencadeou. É... O problema. E agora aguenta o trojão. Só que eu tô te falando. Tu vai se arrepender do que você tá falando. Porque tu tem aqui um histórico de mais de um ano de vídeos nossos aqui para assistir. Eu não sei a tua vida. Eu não, eu não sei quem você é. Eu não. Porra, mano. E também eu não vou procurar saber. Pode ter certeza que eu não vou seguir o teu canal, mano. Pode ter certeza disso. Eu não vou, mano. Não vou, mano. Não vou. Porque se tu tivesse fazendo um bom trabalho onde você tá fazendo um bom. lá, você estaria agora nesse momento. Criando conteúdo, criando vídeo. Não em vindo aqui bater boca com a galera, mano. Pô, mano, despolui esse teu coração, mano. Bota uma música aí, Zizi Posse, Luísa Posse, é, de Canta comigo, vai lá, vamos lá, deixa eu ver uma música aqui. Te querer, hum. eu mais do que exato canta a música de pai, canta a música para ele em, em Tupi Guarani para ele aí. Tá? Tu bota, tu bota a tua tela, que eu vou pegar um vinhozinho. Eu vou botar, botar uma música andina de flauta para ele. Bota é, tua tela, eu vou sair aqui rapidinho. Calma aí, tá? calma, aí pegar... calma aí, calma aí, calma aí. Ok, peraí, deixa eu botar aqui. Chaka, eu acho que o, o Carl JP não entendeu, cara. É, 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 você é, explicando por que que você disse que o ETF Quem? foi pouco? O Carl JP. O ETF não flopou, pelo que eu entendi, pelo que você está querendo dizer. tão claro, cara, as pessoas não entendem. É a expectativa que as pessoas criam na sardinhada a respeito do ETF que é. flopou. É, o o bota a mensagem que dele, que eu não sei, aí, eu não sei quem é. Os ETFs de Bitcoin atingiram 4,6 bilhões em seu primeiro dia. É o maior recorde. Como flopou? Você ainda está aí? Se você tiver, bota aí. Bota aí oito. Que aí eu explico de novo. É porque tá... Eu já, já expliquei por que que eu acho que flopou. Tá? Mas, é... Mas se você é seguinte, não tiver aqui, eu repetir a é sacanagem. Tava, o DVR tava ligado? Então, provavelmente ele assistiu depois isso, entendeu? Da live. Aí eu já travei o DVR lá. Deve ser ah, por tá. isso. É porque não... não é, é que eu expliquei no início da live, eu não vou reexplicar, né? E agora você não tem como voltar a live. Só depois que terminar. É, entenda, meu amigo... É... Eu não sei se vocês estão acostumados, mas eu gosto que as pessoas me tragam um ponto de vista diferente. Porque se eu tiver errado, eu tenho a chance de perceber o problema e mudar a minha rota antes de eu cair no precipício. Entende? Então, eu não estou falando que a gente está certo, não. Não, na verdade, acerca disso agora sim, porque em nenhum momento a gente falou, eu acho, não, eu acho, eu acho, eu falava, o mercado vai cair. Não, a gente shortou, shortou, a gente vem shortando, vem shortando, compramos, compramos. A gente está mostrando a evolução da carteira, sim. Eu acredito que o mercado vai subir e muito, mais do que até as pessoas dos meus amigos acham, sim. A maioria dos meus amigos acredita em 200 mil. Eu acredito nesse ciclo 600 mil pra lá. Exatamente porque a maioria tá achando que é 600. Ou a gente já cai agora daqui para 10 mil. Eu penso muito diferente da maioria, mano. E eu acho que isso é uma coisa boa. Pessoal, se tiver muito barulho aqui no meu microfone, é que a gente tá fazendo uma obra aqui. E aí tá tendo uns barulhos aqui que normalmente não ocorrem, tá? Mas aí eu, eu peço a compreensão de vocês. Que às vezes vem pelo microfone eu consigo ouvir aqui. É, mas já já vai terminar. Amanhã continua a obra. É, eu até perdi a concentração. É... Eu esqueci. E obrigado aí às 100 pessoas que estão ao vivo aí, deixa no seu like aí. Mas deixa eu lembrar aqui o que eu estava falando. Ah, eu acredito que a gente vai subir ainda muito, tá? Eu não, eu não, eu não tô querendo convencer vocês a vender. Até porque que, se você comprou em 48. É... Você se predispôs a acreditar que o mercado ele vai continuar subindo. A minha visão bullish nesse momento é até 58 mil, do curto prazo. 58 mil. Tá? Não é 51, não é 50, não é 49, não é 54, é 58 mil. E eu expliquei durante todos esses dias aqui, Eu talvez eu explique aqui, mas eu gostaria que hoje eu voltasse a dar atenção a altcoins, Ethereum, as 10 as principais. Eu já vi que teve alguém aí que pediu a link. E eu vou analisar as 10 altcoins aqui, uma atualização breve. Porque a semana inteira eu tentei fazer isso e eu não consegui. Como o Bitcoin já deu o trade que tinha que dar nessa semana, tá certo? Então eu vou. A gente vai, no final, fazer uma última atualização do Bitcoin. Mas eu vou passar por essas 10 moedas aqui: ADA, AVAX, BNB, DOT, Link, Litecoin, Matec, Sol e XRP tá mas assim porque o Bitcoin a gente pegou ele pelo chifre teve até um membro do nosso canal que fez uma arte uma arte ontem muito maneira muito maneira é... Dave se você pudesse depois colocar aqui dentro do, do programa aqui é... ele botou a gente trepado em cima de um urso não não como é que foi mesmo não um urso trepado em cima de um touro então essa semana foi isso esse evento do ETF foi isso. Esse trade já está no bolso. Por mim agora, o preço ele precisa subir. Ele precisa se recuperar para ficar melhor para gente, para que eu possa rechortar, para que eu possa fechar os meus trades longos, para que eu possa realizar mais lucro, para que eu possa me reposicionar. Então, o Bitcoin, na verdade, ele está dominado, tá certo? E sobre o, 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 o flop, bem, o cara não está aqui, né? Porque senão ele teria respondido. Ah, ele está aqui, desculpa. Então eu vou te responder. Por que, que eu estou falando que foi um flop? Porque 4, ponto alguns milhões em, em 11 ETFs, mas acho que somente 8 funcionaram, é muito pouco. E não foi o recorde, como as pessoas dizem. Se somar tudo. É, aí extraindo isso, extraindo aquilo, extraindo aquilo, fazendo um critério que combine com. Aí você consegue botar o Bitcoin como o primeiro, é, como o maior volume da história de um ETF. Tá certo? Mas não foi o maior. Não foi o maior. Longe disso. E os quatro ou Alguma coisa, bilhões, foram de negociações. Porque ontem eu mostrei aqui ao vivo, na abertura de todos eles. Eu compartilhei com você todos os gráficos. Tá aqui, ó. GBTC ETF, que era o Grayscale. Ontem, eles tinham feito 40 e poucos milhões. Hoje, 31 milhões. Isso aqui é o volume de fato, verdadeiro: 31 milhões. Ontem foi 40 e pouco. IBT, que é o BlackRock, 15 milhões. Mano, é ridículo isso aqui. Hoje, 15 milhões. Menor do que ontem. 15 milhões. Eu vou te mostrar o que, que acontece numa corretora cripto. Tá bom? Fica aí. Eu vou te mostrar que o que está acontecendo aqui não é nada. É podre isso aqui. Cara, esse mercado ele vai ter que crescer muito. Muito. Para mim, foi decepcionante 4, milhões, 4 bilhões. E é o volume total de negociação. Não é, é 4 bilhões de compra ou venda, não, gente. É, é 4 bilhões de volume. Soma, venda, soma com compra. Somou tudo, deu 4 bilhões. O cara que compra e vende, igual a mim. Compra, vende, compra, compra, vende, compra, vende. Tipo isso aqui. Que eu faço aqui toda hora. Eu posso até botar algumas ordens aqui, ó. Ao vivo aqui com vocês, ó. Ó, a gente comprou aqui embaixo. Bitcoin. Cerca de 2 mil dólares, mais ou menos. E a gente vem shortado aqui com mais de 60 mil dólares de Bitcoin. Eu vou shortar aqui agora. Vamos fazer o seguinte. Vou botar um monte de short aqui, só pra vocês ficarem com raiva. Vocês não. O outro lá. Na verdade, não. Vamos parar com esse negócio, né? Eu, eu, eu entro na pilha, né? O problema é que eu entro na pilha, pessoal. Eu sou da quinta série. Vocês ficam me botando pilha, eu, eu boto também, mano. Eu sou assim, né? Fazer o quê? Entrou... Eu gosto de uma briguinha, mano. Ó, ah, vou botar aqui... 5, 6, Vou botar aqui várias ordens do Bitcoin. Haja vista que a gente realizou durante toda essa queda. Lembra de ontem? Se você não viu a live de ontem, vá lá ver. Eu botei todas as ordens e ela preencheu todas as ordens aqui de realização. O lucro já é nosso. E diferente do que o cara falou aí uma hora aí, a gente não vai devolver. Infelizmente, meu amiguinho, a gente não vai devolver. Porque, sabe por quê? Porque a gente já realizou. Tá? E agora eu vou realizar as compras que a gente fez no Bitcoin vou colocar 40 ordens aqui escalonadas de 150 dólares cada ou eu posso fazer eu posso escaloná-las de uma maneira é... ascendente ou descendente ou flat ou seja começa com 21 depois vai para 30 para 50 até 300 dólares Vou fazer flat. Eu quero o preço médio aqui em 45, porque um reteste aqui seria maravilhoso, né? Porque aí o preço pode subir e o meu preço médio vai estar numa margem legal e eu vou poder E lembrando isso aqui é só para garantir ainda mais o lucro. Então vou aplicar aqui todas essas vendas na Bybit. Ah, tá, desculpa. Eu cometi um erro aqui. Eu botei reduzir e eu quero abrir. E vou ter que Ih, frisou o programa. Frisou. Eu simplesmente esqueci de desselecionar Opa, voltou? Cadê, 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 cadê? Pronto, vou reduzir aqui agora. Vamos botar aqui umas ordenzinhas a parte... Tá lento o programa. Cadê, cadê, cadê? Scaled. 150, 150, 150, 150, 150. Beleza? Mas tá extremamente lento, né? pronto submetendo as ordens minha ordem está aqui ó tá vendo e eu vou aumentar obviamente essa mão e obviamente que a carteira vai ter mais mais valorização tá abrindo ainda aqui eu não vou mexer aqui não senão vai acabar dando problema na corretora maravilha e caso o preço desça já que eu, o meu último a minha última análise eu terminava por aqui fazendo nossa tá frisado mano não sei se eu ainda estou vivo não sei. Tomara que sim, né? Ao vivo, tá ao Porque o meu tio dá uma. Uh... Bem, eu vou colocar algumas ordens em 40 mil, eu vou fazer depois, tá? Porque vocês estão vendo que ele tá frisado aqui, né? Vou botar em 40 mil e 38 mil. Aí eu devo realizar aqui mais 10 mil dólares e em 38 mais 10 mil dólares. E o, e o restante, 30 mil dólares, eu vou colocar em 28 mil dólares. Tá certo? Por quê? Nas lives anteriores eu expliquei todo o que leva e a gente não vai é, mergulhar de novo aqui no Bitcoin. O Maroja já deu uma aula aí de, de análise e eu não quero mais falar do Bitcoin nesse momento. Eu vou até fechar aqui o programa, porque está pesado demais. Ó. Eu vou fechar para não atrapalhar aqui a transmissão. Depois, no final, eu dou uma atualizada ali. É... Então, os 4 bilhões, mano, é pouco, tá? Aí eu vou te mostrar aqui uma outra parada. Vamos lá. Isso aqui é uma coisa que a gente está sempre trazendo para vocês, tá? Isso aqui é o é a Binance. Binance, Deixa eu ver se eu aumento aqui para vocês verem. Isso aqui é de algumas é de 4 horas para trás, mais ou menos. É de 4 horas para trás até agora. Na Binance, 2 bilhões de dólares em negociação. Na Bybit, 356 milhões. Na Coinbase, 237 milhões. Na Bitget, 221 milhões. Isso aqui, meu amigo, é todo dia. Tá? Isso aqui é de algumas horas para agora. Tá, tá certo? Beleza, mas não é tudo. Vamos lá. Eu posso botar aqui também os contratos futuro perpétuos, né? estão sendo shorts em longos E aonde é eu treino 12 bilhões na Binance, 5 bilhões na Bybit, 3 bilhões na Bitget, 2 bilhões no Margin da Binance um bilhão na, na Mexican C, e não é o dia inteiro, eu repito, não é o dia inteiro. Então, quando que 4 bilhões é muito? Não é. O meu, o meu receio anteriormente ao, ao, à aprovação do ETF, porque eu venho falando sobre ETF muito do termo técnico de, numa visão de proteger vocês, é que eles usarem o ETF para manipular o preço do criptomoedas. Mas eu achava isso difícil, eu falei para vocês, porque quem dá o preço do Bitcoin é basicamente a Coinbase e a Bitstamp. São as duas corretoras que estão, que têm o maior peso é, no mercado cripto em geral. Inclusive na Binance. A Binance utiliza a Coinbase e a Bitstamp para estabelecer o preço deles. Obviamente que quando a Binance dá um deslize, dá um depegue das outras corretoras, a, a, os, os robôs ou os provedores de liquidez das corretoras, porque toda, prove, toda corretora tem um. toda corretora cripto. Tem uma provedora de, é, de, de liquidez. Assim como a BlackRock tem, é a Coinbase. Assim como a própria Grayscale, que é a Gemini. É assim como. A... Enfim, todas elas têm uma provedora de liquidez. Todas. Que são grandes baleias. E eles conseguem comprar e vender com robôs de alta frequência para aproveitar a volatilidade e os gaps do preço, mas muito por conta da do DPEG das corretoras. Porque esses caras eles conseguem ter capital, eles conseguem ter 100 bilhões é, numa corretora, 100 bilhões na outra corretora. Não tanto, mas um, para arredondar, né? Ou oh, 10 bilhões numa corretora, 10 bilhões na outra. Digamos que na Binance o preço está é, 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 15 dólares mais barato do que na Coinbase e vice-versa. Então eles vendem uma, compram na outra. Comprem uma, vendem na outra. De uma maneira muito bem calculada para que aquilo que eles estão comprando não afete o preço. E normalmente eles conseguem comprar a limite sem pagar taxa, tá? Qual é a utilidade disso? Prover liquidez, porque você aperta um botão a mercado aí na tua corretora e você consegue sacar o teu dinheiro, e liquidez é uma coisa séria para quem tem muito dinheiro. Então se não fosse isso, a gente estaria lascado, você ia ter um mercado completamente sem pé e sem cabeça, tá? Então, todo mundo tem fundos garantidores de liquidez. E eles utilizam dessa maneira. O problema é que agora eles, nós temos mais um braço de arbitragem, que é o ETF americano. Então a gente tem pessoas com muito capital que vão tentar fazer esse tipo de arbitragem. Além de arbitragem, um certo grau de manipulação, né? Porque eles têm como shortar lá nos Estados Unidos, eles têm como longar nos Estados Unidos, através do CMI, né? que é a bolsa de Chicago de futuros que já sempre existiu desde 2017, tá certo? É, e agora eles têm o ETF, então eles podem comprar o ETF e shortar o, o, o ETF na bolsa de Chicago. Então, o que que você acha que eles estão fazendo durante todo esse processo? Comprando, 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 comprando. Céu de News. Os caras venderam, mano. Se você acha que no lançamento de um ETF, que está todo mundo hypado, um monte de Twitter, de patetas, falando que vai subir e, e não tem como não subir, obviamente que você gerou uma massa de liquidez. Que a cada momento que o Bitcoin caía 5%, todo mundo estava comprando buy the dip, buy the dip, buy the dip, buy the dip. E, e tudo bem. Se você comprou aí o buy the dip e não alavancou, você está tranquilo mais ou menos porque você perder 12% do teu capital mesmo que momentaneamente e eu acredito que seja momentaneamente mas eu também acredito que você vai poder perder muito mais do que 12 porque eu acredito que se o Bitcoin é corrigido daqui ele não vai parar em 38 ele não vai parar em 40 porque ele está subindo há muito tempo e não existe mercado que sobe sem uma correção no mínimo de 50% e isso é normal e vocês que denaem isso vocês que Deny é o que mesmo? Negam isso. É porque você nunca tomou na tarrasqueta? Tá bom? E, e não precisa de muito tempo para isso, tá? Não precisa de muito tempo. Então, sim, ETF flopou. Porque muita gente comprou esperando uma alta após a autorização. Tanto que o Twitter virou uma febre. E a SEC nem postou na merda do Twitter, porque até hackeado eles foram. Eles viram que a galera estava tão, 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 tão possuída por isso, que eles até hackearam a porcaria lá da, da SEC. E sim, meu amigo, flopou. O Bitcoin vai subir daqui? Eu acredito que sim. Tanto que o meu alvo é 58. Embora eu esteja shortando. E uma coisa não tem nada a ver com a outra. Eu estou shortando porque eu subi também comprado. Eu subi com muito capital. Só que a cada topo, eu shorto e stopo aqui em cima. Diferente de vocês que alavancam, que... O, o, meu, o meu short aqui é em uma vez, pessoal. Eu vou ter que abrir o programa. Aquele short que eu tava mostrando ali de quase 4 mil de lucro, é em uma vez, é... é só isso. Eu tô recebendo funding rate. Assim, é tranquilo, gente. Eu, eu stop. Vocês Quantos stops vocês viram fazendo? Vários. Vários, pô. Mas vocês não viram a carteira crescer? Sim. O problema é, vocês querem alavancar. Vocês só pensam nisso. Alavancar, alavancar. vocês não conseguem fazer um trade no futuro em uma vez ou duas vezes. Para vocês, eu acho que é, é loucura. Eu acho loucura vocês que ficam se alavancando em dez vezes, cinco vezes, pensando que o gráfico, não, que, que o preço não vai cair. Vocês são amadores demais. Esse negócio de dizer, não, mas aí eu tenho um pouco capital e eu vou multiplicar. Uh, tem uma palavra, tem uma mensagem na Bíblia que diz, se você for fiel no pouco, no muito você será colocado. Se você não sabe administrar pouco, você pode ter certeza que você não é capacitado para administrar muito. Se você quer ganhar dinheiro com uma mentalidade incorreta, você nunca vai sair do teu lugar e tu vai perder tudo que você tem. Então, mais uma vez, o ETF para mim foi um flop. Porque muita gente não vai perder. Já perderam. E ontem já foi reportado. A queda de ontem liquidou dezenas de milhares de pessoas. Está aqui, ó, no gráfico. Eu não estou falando de notícia. Isso aqui foram as liquidações para um lado e para o outro. E hoje, mais uma vez. Só que hoje, só para um lado. Então, muita gente. Quem alavancou em 48 mil, em 10 vezes, 8 vezes. Já perdeu tudo. Pra mim flopou. Porque a notícia era pro preço ir embora ali na hora. Todo mundo. Tanto que, dá uma olhadinha hoje pro olhar de todo mundo que falava em alta. Eles estão rindo, né? <laughs> Foi aprovado. <laughs> assim, igual tô. Igualzinho. <laughs> yeah! Ó, oh, gente! 4 bilhões de volume! <laughs> Eu vou comprar mais, hein? Eu vou comprar. Aquela vela vai chegar porque é a longo prazo. Agora vem o Raven aí, hein? Vai subir mais. Ó, oh, tô comprando, hein? Não é mais aquela euforia de antes. E, e, entende? Então, flopou, mano. Flopou. Flopou, mano. Porque quem shortou esse topo tá rindo da cara de quem não. Chortou. E aí o cara até, o playlist falou, não, mas o cara que não vendeu não perdeu nada. E você vai perder tudo. Eu não vou perder porque eu já realizei o lucro. Eu, eu mostrei. É, é, é muito difícil tirar da cabeça de uma pessoa o que ela realmente tem. É, existe o que você crê e o que você quer somente crer. O que você vê e o que você somente quer ver. É, é muito difícil tirar uma pessoa de uma bolha, é muito difícil. E eu tenho uma bolha, eu vivo numa bolha e tô tentando estourá-la. É por isso que eu gosto de ver outros trabalhos, eu gosto de conversar com outras pessoas, porque eu aprendo com a diversificação de pensamentos. Eu aprendo, mano. A gente aprende. Você pensa que eu não aprendi com essa queda, sabendo que muita gente perdeu dinheiro? Eu aprendo, mano. Eu olho para eles e digo assim, porra se lascaram não vou fazer isso não vou ficar olhando para o twitter não vou ficar seguindo esses caras porque esses caras me trazem muita é, muita ansiedade eu não vou entrar nesse fomo aí agora tem gente que não eu vou até o fim é mão de diamante esses argumentos é assim é, é de quinta tá sério assim não existe assim mão de diamante quero ver o bitcoin ia 10 mil se você vai ser mão de diamante e outra coisa importante. Desculpa, Maroj. eu estou me estendendo muito aqui. Deixa eu, deixa eu falar bom, uma outra coisa. Que... Tem uma outra coisa que a gente não fala muito aqui, mas eu, Maroj Dave, falamos muito sobre isso. Isso aqui vai impactar o que eu, o que eu vou falar aqui para vocês. Poderia ser tema de uma aula. Eu não sei se o, o Carl ainda está aqui, mas eu gostaria que você entendesse isso de coração, meu amigo. Porque a sua pergunta não foi nem muito agressiva. Tá? Mas deixa eu te falar uma coisa. Vocês que fazem DCA, eu acho legal. Eu acho um talento de vocês. Eu acho que esse negócio de rodar, eu acho é um perfil incrível de uma pessoa muito forte, realmente. Eu não tô brincando, nem tô sendo demagogo, sarcástico não. Eu não tenho estrutura para isso. De ficar segurando. Eu sou mão de alface. Tá? Mas uma coisa que eu não sou é ineficiente. Guarde essa palavra, ineficiente. Tudo que eu procuro fazer na vida, eu procuro ser eficiente. Eu pergunto, eu estou shortando. Eu venho. Com, eu, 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 a gente não comprou o Bitcoin em, em, em 15 mil. Tá? A gente comprou em 2016, 2017. E desde lá eu longo, shorto e seguro o Bitcoin. Em 69, a gente shortou. E a gente foi reduzindo o short até os 15 mil. E se fosse para mais, a gente também. Só que de 16 a 19, em 19, é, em 20, 20 e pouco, a gente. Em 18, a gente shortou. Em 16, a gente soltou. Em 20, a gente shortou. Em, depois a gente soltou. Depois, eu, tô, eu, tô, eu, eu não sei os números exatos dos, dos movimentos, né? E por aí foi. Então, assim, eu não comprei Bitcoin igual vocês. E também não fiquei segurando. Só que tem uma coisa: se o Bitcoin cair daqui ou cair de qualquer topo, eu não perco nada. Vocês perdem. Outra coisa: qual é a sua proteção? A sua proteção é ter caixa, entre aspas, ter dólar, para comprar Bitcoin se ele cair. A minha pergunta é: eu estou 100% comprado no ativo, sempre operando o ativo. Você. Tem quanto de caixa? Em dólar. 20, 30, 40, 50, 60, 80%? Porque eu tenho 100%. Ou seja, eu não deixo nem um pouquinho parado. Porque muitos de vocês têm dólar para comprar Bitcoin há dois, três anos. Eu não tenho. Todo o meu dinheiro está sempre aplicado no Bitcoin, sem perder o Bitcoin, sem, sem perder o meu capital que eu botei em dólar. Então, isso se chama eficiência. É fácil tradar com meu trado? Não. Mas é eficiência. Vocês que ficam falando esse troço de, não, vou comprar mais embaixo. Eu fico, com, eu fico rindo, por quê? Eu não. Eu, eu, eu... Porque eu fico pensando, mano, esse cara tem caixa, mas ele não fez nada com essa caixa esse tempo inteiro? O Bitcoin subiu 180%. Ele. ele... Esse caixa ficou lá. É, honestamente, você está perdendo dinheiro, porque o teu dinheiro está deflacionando. Melhor você teria colocado esse dinheiro numa poupança. Esse daí do teu dólar que está na caixa, ele está deflacionando, meu amigo. Então não adianta você ganhar 50% se você tem 50% de caixa e ele deflaciona todo ano pela poupança 6% em alguns países muito mais. Não bate, não entra na minha cabeça. Só que você está pronto para ouvir isso? Você está pronto para entender que você é um amador, que você é uma sardinha, que isso aqui é um outro nível de papo, que você foi enganado até hoje? Não enganado, mas tipo assim, existe um caminho muito mais lucrativo. Do que ficar segurando pra comprar em 20, pra comprar em 15, pra comprar em 12, pra comprar em 38. Mano, pega esse dinheiro agora e compra Bitcoin. Agora. Compra em um milhão. Compra. Shorta e ganha funding rate. Faz alguma coisa, mas não deixa no dólar. Dinheiro parado é vendaval. <laughs> Tem uma música que fala assim gira não, não, mano, é isso, é isso que eu tinha para falar. Se não, vou entregar muito aqui. É... É... Mas assim, eu, eu fico até hoje ninguém me convenceu a fazer DCA. Ninguém. Eu estou aberto para é... É... como é que fala, convencimento. Eu gostaria de aprender. Ou me provarem que DCA é bom. Não é. Para mim não é. Que rodar é bom. Não é. Quem tá rodando, mesmo que comprou em 15 mil, você perdeu de ontem para hoje 12%. Se cai amanhã mais 7%, você vai perder 20%. Não, não perdi porque vai subir. Tá, tá entendendo que é ineficiente? É ineficiente. E você nunca vai saber onde vender. Você, Vocês não sabem vender, gente. Eu sei vender. A Maró já sabe vender. A gente vende com alegria, mano. E a gente dá liquidez para vocês. Porque vocês querem comprar? Então toma Bitcoin. Alguém precisa de vender. Eu sou esse cara. Eu vendo pra você. Mas amanhã eu compro. Como hoje a gente já tá comprando. É isso. Parei. Parei. Então flopou. Pra mim flopou. Ele ainda tá aí? <laughs> Tem alguma coisa mais para responder acerca disso? A gente pode continuar que é um assunto maneiro. ele, ele depois ele, ele reiterou quando você tava falando aí que o porquê que ele não É isso, é isso aí. Desculpa, mas eu vou discordar de você. Esse Cell the News não é flopar o ETC do BTC. É propaganda do ETF nem foi os ads do Google. Que? Entendi nada também. Não entendi não. Ah, Kroll, na moral, mano, é tipo assim, Primeiro, tu é o Carl mesmo? Ou tu é um cara que tá não, botando o já... nome tipo? Não, ele tá aqui sempre. Ah, não sei se essa é a foto é, dele. Mas, tipo assim, mas esse Cell tá sempre... The News. Esse céu de News não é flopar o ETF do BTC. É, assim. É que foi vendido. Foi vendido. Por que, que flopou? Que foi vendido, que com a aprovação ia entrar muito dinheiro, muito caminhão de dinheiro. Não entrou. Então eu tô, eu tô, eu tô, eu tô, eu tô. Eu tô, eu tô, eu, eu tô como é que fala? É, argumentando com essa coisa aí que todo mundo enchiu o meu saco aqui. Cuidado, vai entrar a vela do Hulk. Não entrou em mim. Não entrou. É isso, não entrou calma. caminhão de dinheiro. Calma, não entrou calma. caminhão de dinheiro. A visão do Chaka é só isso, cara. É que se você olhar pra. A gente não tá falando que o ETF é um, é um fracasso. É um marco histórico importante é. para a história do Bitcoin. E isso daí vai gerar grandes oportunidades mediante o futuro. Mas a questão não é essa. A questão é que o preço estava caro. E foi Cell The News, diferente do que estavam propagando pelo YouTube aí sempre, que no dia do ETF é que vai começar de fato o Bull Market. Pô, o Bull Market já está acontecendo há tempo, o preço subiu 200% desde o fundo. Não é o bull market que você rompe topo e tem aquela loucura das altcoins, etc. Mas é uma tendência de alta forte. Mas aqui, o, o listing, o início do ETF foi um fracasso. E é o que a gente estava falando aqui, inclusive tomando o hate do pessoal. A gente falou que seria uma, um evento em que. Inclusive, a gente estava analisando aqui ao vivo e achando muito fraco o movimento mediante o início da, da, da negociação. Então é basicamente isso. Beleza, Carl? Tem é. muita gente brigando aí no chat. Galera, para com isso aí, pessoal. Para, para com não, não aí, porra. Vai o pai. Vai pra dentro. <laughs> vai para dentro. Fala da mãe dele, porra. Fala da mãe dele. Fala. Quem é que tá brigando? Deixa eu ver. Eu já meto logo a mãe no meio, mano. Tô nem aí. Tô brincando, tô brincando, tô brincando. Ah, e outra coisa, bem. eu bani lá o, o Canais, viu? Aquele cara que eu não tava lembrando, pô. Aquele cara que ficou comentando Shiba, 100 mil por cento, Shiba, 700 mil reais. Lembra daquele dia lá? É ele, pô. É aquele ah, cara. Que eu, que, eu, que eu bani que tu falou que tá. Que tava vendo a live lá, que tava, você tava fazendo live e nem viu, que era mil comentários de Shiba, de não sei o que, ah, Shiba, Shiba. Porra, eu não Ele é aquele cara, vida. porra. Ele é aquele cara. Hoje, então, ele conseguiu, né? Ele conseguiu atenção. Infelizmente. Mas, enfim. Ah, é o problema, é cara, que eu sinto aqui também uma coisa. A gente explica as coisas para vocês e cada um de vocês tem uma interpretação do que a gente fala diferente, mano. É impressionante isso. Tem alguns de vocês que conseguem interpretar bem o que a gente tá falando. E não é bem assim, positivamente, não. Vocês, ente... vocês entenderam e continua com um pensamento diferente. Mas vocês entenderam. Mas existe alguns de vocês que interpreta, assim, muito diferente do que a gente tá achando. Meu amor, leva o Zulinho aqui, por favor. Então é muito. É muito. É, é... Isso aqui é muito diverso, né? E eu tô com medo disso, tá? Eu não sei se. Ontem eu até falei com o meu amigo Maroja e a galera que. Eu não vou falar isso, não, porque vai flopar é o nosso canal, né? Eu não vou falar essa é. parada, não. Mas é bizarro, é, é essa coisa de que a gente fala e a pessoa não entende, a gente fala que a gente tá shortando, mas não tem risco, porque a gente tá usando um capital tranquilo, e a pessoa vai e shorta mais alavancado, sem stop, aí depois no outro dia fala, tu não falou para shortar? Eu, cara, caraca, mano, não é de onde tu tirou isso, cara? E eu vou, reassisto o vídeo e tá lá, claro, aonde eu ia botar, onde eu ia botar o stop. E a pessoa depois fala que a gente falou. É impressionante. É impressionante. Mas vamos lá, eu não li mais nenhuma mensagem, mas aí vocês veem aí o que, que a gente tem que fazer. Mensagem legal aí do Carlos Gama. Boa tarde, pessoal. Primeira vez no canal, já cheguei pegando uma aula, hein? Sou iniciante. Poderiam me dar uma direção saudável para começar os estudos? Por gentileza, like e dado. <laughs> Tem aqui na descrição, Carlos, o nosso nosso Discord. Vai lá que tem todas as instruções. Se quiser participar do nosso Discord lá dentro, a gente tem o nosso curso, tem, a gente fala sobre fluxo, fala sobre gerenciamento de risco, hedge, é, TPO que é o market profile, dentre diversos outros outras técnicas que a gente utiliza. É bem diferente do que normalmente é passado aqui no Brasil. O único motivo pelo qual a Tradeiros foi criada é porque esses conceitos para o mercado cripto eles ainda não existiam. Podia até existir aqui no Brasil para o mercado de ações, etc. Mas para o cripto não existia. Então foi por isso que criamos o canal, tá? Só que é difícil, pessoal. Muitas vezes não entende o que está que pegando. Mas é. gente, por favor, parem de brigar aí no chat. Sério, tá? Estou vendo uma coisa bem ofensiva aí. É. Amigos e gente, Cássio, por favor. Please. Agora olha só, deixa eu falar uma parada interessante que e meia a galera fala isso comigo. Eu não li aqui as mensagens ainda. Mas tem um pessoal que sempre fala assim para mim. Chaca, bola para frente não dá atenção pros haters. né? É, bola para frente, ou tipo, não dá atenção pra esses caras. Deixa eu falar uma parada pra vocês. Quando eu leio uma mensagem, se ela for ofensiva à minha pessoa, ao meu CPF, eu bloqueio a pessoa. Porque aí é a pessoa que abriga, eu não dou palco. Mas se a pessoa, ela tá falando uma parada, e é uma ideologia, é um pensamento errado, que vai fazer você perder dinheiro. Tipo assim... É, o ETF não flopou. Eu acho isso errado. Pra mim flopou, tá? Porque quem apostou ali já perdeu o dinheiro. Como eu disse, quem fez no spot ainda tá tranquilo. Mas se isso aqui for um pivô, essas pessoas não vão saber aonde estopar, porque a maioria só pensou na alta e não pensou no risco. Esse é um problema sério. A pessoa olha para o alvo do que ela vai ganhar e não olha para o que ela vai perder. É igual a loteria. Elas olham pra loteria e a loteria pagou. esqueci o valor. 400 milhões. E quanto é que tá um bilhete? Ah, 10 reais. Vou meter 100 reais porque eu vou ganhar é, 400 milhões. E aí a pessoa gasta 100 reais, e aí chega, não ganha, e ela não tem dinheiro no dia para ir assistir os fogos em Copacabana. Então, assim, é, é, muita gente só olha para o pro pro sonho dela. E o, e o povo latino, o, o, o povo é, com cultura... É... Eu não vou entrar nesse assunto... Não, vou entrar. A gente, foi, a gente foi treinado para acreditar em sonhos, né? Os nossos heróis, eles são é, o maconheiro ou, ou acreditam é, é, no país das maravilhas, no sonho americano, no sonho de. Entendeu? Que tudo vai melhorar, que pá, que vai cair, do, que tu vai encontrar um gênio da lâmpada, aquela coisa mística, que se você jogar um virar a camisa ou vestir amarelo no fim de ano você vai ficar rico comer lentilha a gente tem esse negócio entende se o chinelo tiver desvirado tua mulher vai, tua mãe vai morrer e a gente foi treinado desde crianças assim e é coisa de brasileiro tá ligado é, tem outras culturas que a pessoa trabalha mais é, se protege mais é rede mais e o brasileiro não sabe nem o que é Red né não sabe Ele só sabe que é a rede a rede do campo de futebol a rede é, a rede da network etc então quando eu respondo um hater, quando eu tiver respondendo um hater, vocês que estão aqui no canal e é, aproveitem aquilo ali porque naquela resposta eu vou trazer vários conteúdos para você baseados na nossa experiência de trade entende então não pense você que a gente tá jogando tempo fora você vê quantas informações que eu passei aqui pro Call e pro, pro outro lá, playlist, é, no meio daquelas respostas, claro que às vezes eu xingo, às vezes eu zoo, às vezes eu sou sarcástico, eu sou ser humano, sou quinta série também, mas no meio daquilo ali tem várias explicações muito poderosas. E que se só tivesse gente aqui muito legal e tipo, ah, tá bom, vocês são pica, chaca. É, eu, eu até pulo essas mensagens de elogio. Não sei se vocês percebem. Eu prefiro. Às vezes, tem um combate de ideia, uma troca de ideia divergente, do que só um pensamento igual. Entende? Porque você não aprende pensando a mesma coisa todo dia. Ah, analisa Ether, analisa Bitcoin, analisa não sei o quê. Mas veja quantas respostas que a gente deu para você aqui que foram enriquecedoras. Então, não me, pro... não me coibam a responder aos haters. Não me coibam a responder. Pensamentos diferentes. Esse negócio de se isolar numa bolha não faz parte do meu mundo. Eu sempre fui aberto para esse tipo de pensamento. Sempre fui aberto. Uma prova disso é que se eu não fosse aberto, eu seria um pastor engravatado, com gel no cabelo, até hoje, com o microfone na mão gritando aleluia, irmão. Porque eu fui pastor. Só que, como eu e a igreja, a minha igreja, me proibia a conversar, ler livros, é, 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 ler sobre outras doutrinas, me misturar com outras pessoas, porque diziam que a gente não pode se assentar na mesa do escarnecedor. Eles proibiam. Proibiam rede social para você ver perfil de outras igrejas, outras religiões. E a primeira coisa que eu fiz lá dentro, escondido, foi fazer amizade com pessoas de outra religião. Afrodescendentes, muçulmanos, budistas. Meu, meus três melhores amigos são espíritas, kardecistas. E eles eram as pessoas que eu mais tinha prazer de conversar. E eu saí de pastor porque eu entendi que aquilo ali era uma bolha. E eu não queria isso. Jesus não era assim. Então, e, e hoje eu sou uma pessoa completamente realizada, ainda temente a Deus, sou cristão de nenhuma igreja. Não vou em nenhuma igreja e não irei. Não adianta me chamar, não irei. Eu sou a igreja e acabou. Eu não sou a universal, eu não sou a metodista, eu não sou, eu sou filho de Deus igual você. Tá certo? Então, me falaram a vida inteira isso. Não, não, não conversa com esse cara, que esse cara aí professa uma outra fé. Meu amigo, eu sou livre. E hoje eu estou no Bitcoin. Porque a visão do Bitcoin é essa, é de se livrar. E você está livre para fazer o que você acha que é correto. E é isso aí. Então, quando tiver alguém aqui hateando, a gente bane se a pessoa ela foi contra a gente. Mas se é um pensamento diferente, cara, não brigue, mano. É Converse, responda, é, vamos junto. Porque de repente essa pessoa está prestes a fazer uma besteira na vida dela. E a gente não pode simplesmente ignorar. Agora, quer zoar também? Tá bom. Aí depois vai ter que aguentar a zoação. Valeu, mano. É isso. Boa, papai. E aí? É... Qual que é o próximo passo? A gente poderia... É... É... A imagem ver tá as altcoins, né? Olha o que você falou aí, a imagem que você pediu, coloquei, é só compartilhar a tela aí. Que imagem, pô? Nossa. Olha o que que... Foi quem que fez, hein? Foi o, eu o Gipsy. O Gipsy fez essa imagem aqui ontem. Um ursinho que legal, trepado. Que maneiro, né? Eu vou fazer a camisa com isso. Um ursinho trepado num tourinho com uma bandeirinha dos treideiros. Mas assim, eu gostaria até que ele fizesse um sorriso no ursinho também, né? Porque, assim, a gente não é urso. E a gente também não é touro. A gente surfa a onda, né, mano? A gente tá ali. É... Mas eu achei o máximo isso. Eu achei isso incrível, né? Incrível. Porque a, é, a gente é o mercado, né? Enfim. Beleza? Vamos, vamos para dentro. Eu acho que a gente poderia analisar os altcoins. É... Eu, eu posso começar aqui? Eu vou responder primeiro Porra. a pergunta. Teve um cara que perguntou lá atrás. É... Nem adianta vocês me pedirem altcoin, que a gente vai analisar as 10 maiores, tá bom? As top, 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 top. Beleza? Só uma olhadinha aqui no Bitcoin Rapidex. Rapidex, Rapidex. É, mano. É. <laughs> Ai, papai. Isso aqui tá, não tá bonito, não tá bonito. Mas vamos lá, vamos lá. E a gente tá se expondo, a gente tá comprando. Olha, ontem eu fiz um trade aqui. Onde é que foi? Onde é que foi ontem? Aqui... A gente longou por aqui e a gente foi estopado aqui. Eu não tirei risco. Eu poderia ter tirado risco, mas eu não tiro risco. Eu não tiro risco. Eu vou até o último alvo. Eu sou assim. Mas eu sei que a maioria de vocês não são. Mas eu sou assim. Como eu, meus alvos são muito grandes e o meu risco muito pequeno, então eu não tiro risco. Aí eu fui estopado aqui. Aqui também poderia ter sido um trade, mas eu não fiz, até porque eu estou aqui com vocês. E, cara, hoje eu tô. Eu tô praticamente fora do mercado, porque eu tô muito cansado. Mas eu queria botar umas ordens aqui com vocês ao vivo nessa live, tá? Então, de repente, se o preço se segurar por aqui. Aqui pode até. Não, ainda não. Tem que quebrar uma estrutura. O problema é que a estrutura tá feia aqui, né? De repente, eu acho que para mais um. Aqui é o 15 minutos. Eu acho que mais um. Mais um fundo aqui. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. É porque basicamente a estrutura desse mercado tá por aqui, né? Por aqui é um, um no curto prazo, tá, gente? Para day trade. Vocês sabem que a gente não compra no spot, né? Raramente. Então a gente tem essa estrutura aqui que não foi, então possivelmente a gente vai ter uma renovação de mínima aqui. Deixa eu até ver como é que tá o order flow aqui. É não tá bearish, não tá bearish. É, não está bullish, quer dizer, não tem divergência bullish. Pelo contrário, está bearish, o Spot está vendendo. Big players estão shortando aqui. Sardinhas faltam é, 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 participantes. É, não está, não, não, não temos sinais muito fortes aqui de divergências bullish. A única divergência é esse agregado aqui, mas são ordens que eu estabeleço. De um valor segredo lá meu. É, e obviamente os tradeiros têm esse meu template aqui. Mas é o único que está dando divergência. É bullish, né? Deixa eu dar uma olhada aqui no Velodata. Rapidão. Pera aí. Não, pera aí. Deixa eu ver aqui. Eita. Olha o funding. Olha isso. Eita ferro. Que delícia, hein? Daqui a pouquinho a gente vai ganhar um dinheirinho de funding aqui. A gente já ganhou hoje. E vamos ganhar de novo 0.03. No final do dia quase 1%. Aí, que delícia, hein? Vamos que vamos, papai. Além da gente ganhar na queda, a gente ainda ganha dinheiro de fund rate. Aí é brincadeira, né? Aí é é a giota. Olha esse open interest, mano. Ah! Eu tô vendo isso aí agora. Mano, renovamos Tem muito, muito contrato. Hein? Mano do céu, cara, eu não tinha visto isso, cara. Eu tô vendo a tua isso. tela, também não vi não. Olha isso, a gente tá quase no máximo histórico do Open Interest do Bitcoin novamente. E foi de ontem para hoje, e foi dessa queda de hoje, na verdade. Uau! Vamos ver aqui o que, que tá acontecendo, pessoal. Agora me bateu aqui o, o a surpresa, porque possivelmente isso aqui vai estourar para baixo. Se for entrada de shorts, isso não vai captar esse fundo aqui não, isso vai desabar. Ah não, mas tem muito long entrando aqui. É isso mesmo, cara. <laughs> Isso aqui vai desabar, hein? Isso aqui. Deixa eu mudar aqui as perspectivas do gráfico. Vamos dar uma olhada aqui com mais critério. Eu não vou poder explicar isso aqui, porque isso aqui faz parte do nosso curso, e aí, é... enfim, os membros que pagam vão se sentir lesados, né? Ah, não, não, não. Até que não, não é tão. Eu não vou poder nem botar o mouse aonde eu tô olhando. Mas eu acho que o Maró já deve estar. Tá. Eu acho que os tradeiros também é. que participaram das aulas sabem que hum. a galera tá shortando esse fundo aí, né? Estão shortando. É, estão shortando. E sem, assim, tem falou true do preço até o momento, né? O preço está dando continuidade do movimento, então não pode ser considerado ainda uma divergência, é, nenhum tipo de divergência. Tá? O preço está é, acompanhando. Exatamente. Porém Exato. É muito contrato que está entrando, viu? Muito, muito contrato. Então, se o preço começar a se segurar e continuar shortando de forma muito pesada. E esse open subir subindo ainda mais, sem o preço se mover, aí vem um squeeze para cima. Que foi o mesmo que aconteceu é. lá em cima, no topo. Os caras alongaram para caramba, entrou muito open interest, só que não desse jeito, tá? tá Aqui está sendo ainda mais, tá? Muita coisa, gente. Só que o preço está se movendo, o preço está acompanhando, então a gente vai se surpreender será que a gente vai ter o primeiro gap do ETF assim mega mega blasta que a gente vai fechar o mercado daqui a uma hora e pouca e olhando assim e tá caro o Bitcoin olha aqui mano ai Jesus amado como é que pode isso mano olha isso olha o premium. tá caro tá caro mano tá caro o Bitcoin aqui imagine Ali em cima, ok? Por causa do open Interest, obviamente. Tá muito caro. Olha isso, mano. A gente voltou para as extremidades dali, dali, de trás. Tá muito caro o Bitcoin agora nesse momento. Que bizarro, hein? Que bizarro. Que bizarro. Mesmo com muita queda, é... porque é muita queda, já são 12%. por é... Que bizarro. Mas vamos lá, né? Vamos, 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 vamos seguir o, o, o jogo. Então é, é porque eu pensei aqui em fazer mais, um longzinho aqui com vocês já daqui, mas eu acho que não, né? Um long, eu digo no SDT. Vou esperar aqui para a abertura anual, que fica em 42,288. Foi aqui que abriu o ano, né? Foi aqui, ó. Foi aqui. Então, vou esperar para essa região aqui para a gente tentar um trade aqui embaixo. Ou, ou, vamos lá, ou o preço faz isso, ó. Se ele formar algumas velas aqui em cima, não é muito confiável isso aqui. Porque é no curto, curto prazo. Porque o ideal é quebrar isso aqui, ó. 44, 589. Se a gente não conseguir fazer umas velas aqui de 30 minutos, 15 minutos, é, vem mais lenha por aí. Eu até, eu até penso, e eu até inclusive já executei ali as ordens, eu botei ali as ordens, vocês viram, botar mais shortzinhos aqui nessa região, né? Não tem problema nenhum, ao meu ver. Mas no curto prazo, se ele fizer algumas velas aqui em cima, e aí você coloca uma fibo aqui e num possível topo aqui e comprar em 05618, que aí você vai poder estopar logo aqui abaixo. Porque aí você vai deixar essas pessoas aqui presas, tá? Quem tá shortando aqui, elas vão ficar presas aqui embaixo, aí tu vai subir, vai deixar elas em desespero e aí quando cair, você vai comprar dessas pessoas que vão estar vendendo para você. E aí você sobe junto. Agora, nesse momento aqui, não acho muito recompensador comprar ainda. Só só tem risco-retorno. Risco-retorno tem, tá? Dá para comprar aqui, estopar aqui, baratão. Mas é só por isso mesmo. Tem que ser com uma, uma mão muito pequenininha aqui. A gente tá falando aqui, ó. Estopa aqui, embaixo desse fundo aqui, mano. Ó. 0,58, mano. É meio por cento aqui. Comprou aqui. Se botar. Eu compraria aqui embaixo. Aqui. 0,70 e mira aqui nesses 44 alguma coisa, é um trade de 3 para 1. Pode dar bom, né? Pode dar bom. Que nessa subida você já tira o risco aqui, se você quiser. Eu não sou esse tipo de trader. Né? Então, assim, é isso, né? Eu acho que o Bitcoin é isso. Concorda comigo, mano? Tem alguma coisa para analisar aqui? Acrescentar Concordo. alguma coisa? O acho... aumento do Open Interest foi de 22%, hein? <laughs> vem pancada para aí. Vem pancada aí. <laughs> Mas eu gostaria, honestamente, deixa eu abrir ali as minhas posições para ver se já pegou algumas ordens. Eu gostaria que primeiro fosse para cima. Eu não sei você. Tá ah, sim. Porque já tá entrando muito short ali, como a gente viu aqui, ó. Aí a gente poderia punir esses shorts, olha. Ó. Aumento é isso, que, de eu tô... é isso é? que eu tô mirando aí. É. <laughs> ó, oh, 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 pelo oh. menos ali em cima, retestar os fundos ali anteriores, ou em FIBA, um pouco mais acima. Já seria suficiente para tirar muito short desse do jogo. É. Olha aqui, ó. Nessa região aqui, ó. Quando o preço estava aqui em 44, entrou extremo short aqui, ó. E aqui também, ó. Nesse topinho aqui. ó, Nessa região que estamos aqui. Então, se o preço. E entrou bastante, né? Se o preço cai aqui, você liquida eles e dá um squeeze. squeeze desculpa. Aí você vai squeeze os longs. É, eu, eu viajei aqui na maionese Se você joga ele aqui para cima Você vai ter que obrigar essas pessoas a comprarem aqui E aí vai se tornar uma um squeeze para cima Que pode levar ali pros 45,800 E alguma coisa Então vai ser bom Aí depois sim, o preço volta aqui para essa região E ele cai A gente vê uma área de valor ali em 44,800 E vou te falar Aqui tá construindo uma área de volume interessante, olha 40... É exatamente onde a gente tá nessa sessão americana aqui. A sessão inglesa, olha, ficou em 45... 46 mil tá o POC da sessão inglesa. Então voltar aqui para testar isso e a abertura do... da sessão americana daria um bom short. É, o POC da sessão americana tá aqui nos 43.530. O maior volume tá aqui embaixo. É aqui, ó aqui. E a sessão inglesa tá aqui em 45.960. Com essa galera shortando aqui o preço, porque como a galera tá pensando que isso aqui vai cair de primeira e tá dando o cara que vai, se ele vem aqui para cima, né, aproveitando falta de volume o fim do dia, e aí toca ali. E aí vai ter um gap, aí tipo, a gente pode ter um sábado de alta, né? Aí vem até aqui meio, depois um recuo Aí, domingo sobe. Aí segunda-feira, quando o ETF reabrir, a gente já vai estar tá corrigindo e voltando para preencher esse gap aqui. Tá comigo aí nesse pensamento aí? Porque eu acho que eu vou abrir um long aí. Nesse pensamento. Vamos maturar essa ideia aí. Vamos... Acho que até o fim da live eu vou. Eu possivelmente é só, vou pra abrir mim é só um long logo. É só flipar esse POC aqui, ó. Deixa eu colocar a minha tela rapidinho. Bota batei. Aí, bota aí. Se o preço ele consegue se manter, vocês estão vendo essa lista aqui laranja, minha gente? Nos 43,499? Isso aqui é o POC da sessão atual, que é a sessão americana, a sessão de Wall Street, tá? Então, se o preço ele consegue se distanciar um pouco disso daqui e volta para um reteste, tudo que entrou aqui embaixo, o pessoal vai ficar numa situação é, meio complicada, que enxotou. Então, com o preço se distanciando, causa o pânico das pessoas, né? E aí essas pessoas servem de proteção para o nosso stop. Entendem? O preço distancia, causa um pânico nessa galera que shortou aqui esse fundo. O preço volta e retesta em fibra. Digamos que o preço faça um movimento como esse daqui, ó. Vou colocar essa. Opa, essa arrowzinha aqui, essa seta. Você traça a fibra até esse topo e esse POC que tá aqui embaixo, ele vai te servir, porque esse POC, ele é formado de, quê? de pessoas, de indivíduos, né? Que estão atuando no mercado nesse momento. Isso aqui vai servir para... Proteger o teu stop que vai estar abaixo desse fundo, porque quando o preço ele volta e retesta isso daqui, eles causam um impulso no momento que eles fecham essas operações vendidas. Porque quando ele fecha a operação vendida, ele tá recomprando Bitcoin, então isso aqui causa uma, um efeito no preço que pode trazer ele aqui em cima, tá? É um ponto que eu ficaria extremamente de olho: seria esses 45 mil aqui. Opa, não é porque aqui eu tô no session. Só um momento, deixa eu mudar aqui a... o meu template. Deixa eu ir para outro aqui. É, pode ser esse aqui. É, vai ser mais ou menos a mesma coisa. 45 mil mesmo. Tá? Os 45 mil já é um ponto bem importante. Ao meu ver, é muito cedo, né? É, eu gostaria que o preço retestasse essa região aqui em cima. Mas já seria um alvo legal. Porque se a gente coloca aqui uma régua de onde você estaria entrando para o fundo, estaríamos falando em um pouco menos de um por cento que eu tentaria comprar aqui embaixo. E daqui até a VWAP, estaríamos falando em 3, 3.2, então seria um risco retorno aí acima de 4 para 1. E isso como um alvo inicial, né? Porque a gente poderia obviamente que estender um pouco mais esse trade e deixar guardar uma parte desse trade para realizar aqui em cima, caso o preço venha testar isso daqui. Caso ele não teste, aí estopa e tá tudo bem. Beleza? Vamos para as altas? Bora? Deixa eu só botar. Que aqui. analisa o quê? Como é que é? Ou tu quer começar aí? Tu quer começar ou quer que eu comece? Eu vou responder o cara que pediu a link. Cadê? Ó, Só para só finalizar aqui essa parada, que eu quero fechar esse programa aqui. Então, essas são as minhas visões para o Bitcoin. Ok? Meu último take profit desse short ali é aqui, por enquanto. E assim que eu terminar aqui a live, porque tá pesando o programa, eu vou colocar em 40 mil mais ou menos. Bem, eu vou. Eu vou atualizar vocês lá no, no Discord de graça, aonde eu vou botar, eu vou fazer um print novo lá. Por enquanto, somente é, rechortando a cada. Eu coloquei 40 ordens de 150 dólares, 150 dólares, 150 dólares, porque a gente vem shortado lá de cima e eu quero conservar esse valor que a gente ganhou aqui nessa queda também, tá bom? Então, já que a gente veio soltando de ontem para hoje, comprando, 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 comprando. Agora eu quero shortar, shortar, shortar. Só que se voltar lá para cima, a gente. Tu vê que começa a aumentar. Tem ordens aqui de 500, 800, é aqui em cima 1000. E aí é essa visão do maroja aí. Ó. Algo assim? Em princípio. Ou tá com pouca algo, ordem aí, né? Ou algo assim. <laughs> Isso aqui é o famoso tico-tico no fubá, babai. <laughs> tipo assim, de levinho, né, papai? De levinho. Então eu vou desligar aqui agora esse programa, depois eu boto. E vamos aqui para as altcoins Rapidex. Já tem quanto tempo de live? Duas horas de live. Já deixou o seu like aí, seus bandos de safado? Você sabe que a gente tem vindo aqui muito porque a quantidade de likes Tá começando a voltar a crescer novamente. 150, 160. Fortalece aí. Se a gente sentir que tá tendo muito view e a gente não bate nem 20% de like. A gente para de fazer para que o material fique mais é, tipo assim, vocês valorizem mais. Porque se a gente estiver vendo muita gente, muito viu e pouco like, é que vocês se acostumaram com a gente a ponto de nem bater mais na porta, já entra, faz xixi no meu sofá e bebe a minha água, bebe a minha cerveja. Não. A gente quer manter aqui vocês entendendo que você tá entrando na nossa casa, eu tô entrando na sua casa, e tipo assim, mas tem que ter uma troca. Só vem o teu reino não, meu camarada. Então senta o dedo aí nesse like aí, pelo amor de Deus. Deita nele, senta em cima dele. Dá um beijinho nesse like aí, porque sem ele a gente não é nada. Beleza? Dá uma olhada aqui na link aqui, a pedido de alguém que pediu lá atrás. Então vamos lá. Link. Link, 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 link. Ó, link é o seguinte. Calma aí, deixa eu só beber um bagulho aqui. Calma aí. Tu tá mutado, chaca. Mano do céu. Sabe o que acontece? Ultimamente eu tenho mutado pra beber água e não fazer aquele barulho de blu, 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 E às vezes eu esqueço. Foi mal, foi mal. Dá bem que o foguinho não viu, né? Mas a gente vê aqui essa toda essa alta aparentemente e parece que ela tá fading, né? Ela tá começando a cair. Sem dúvida nenhuma. Pico da onda 1, volume confirmando, pico da onda 3, e aí não foi só um pico, mas foi uma constante, uma, um inflow de money muito grande na Link, como descrito aqui nesse indicador de volume. Sem dúvida nenhuma, a onda 3 está por aqui. Depois tivemos uma correção com volume, ou seja, uma grande realização de lucro, porque houve se uma queda aqui substancial, interessante, acreditando-se que de fato a gente fez um. Uma onda 4 aqui, e logo depois uma tentativa que que que, fume, que culminou em um topo da Link, todavia é, veio acompanhada do maior sinal de uma onda 5, que é a queda de volume. Né? Então, olhando para o preço, olhando para a geometria dos pitforks, das contagens e olhando para o volume, para mim tá desenhado o fim de uma onda 1 desse ciclo da link, tá? Chegou o fomo também e etc. Então, formamos possivelmente uma onda 1 na link. Posso estar errado, tá certo? Porque isso aqui ainda pode ser uma onda 4. Isso aqui tudo pode ser uma onda 4 e a gente formar mais um topo para depois corrigir, tá? Mas como o contexto, digamos que o Bitcoin corrija daqui, e vá a 38, 37, blá blá blá. Eu acredito que a Link ela pode formar aqui essa onda C e dar uma oportunidade de ouro para a compra da Link. E eu acho imaturo comprar a Link por aqui, ainda baseado nisso, ao meu ver. Ao meu ver. Porque se isso for ocorrer, eu vou dar um zoom aqui, vocês vão entender. Mas você veja que nesse canal aqui, ascendente. Da primeira a base de preço, a Link respeitou muito bem esses padrões e foi formando altas e sempre testando o meio do canal, a extensão um para um, às vezes um 3-2. É, e nada mais justo do que fazer uma rotação completa. e vi, Já que ele veio testar o canal é, no meio aqui de Pitfork, ele, ele avançou, testou essa região-chave. E agora nada mais justo do que vir aqui se expandir para testar o um para um desse canal de Pitfork. O que, que é um para um? Esse aqui é o meio, esse aqui é o um para um, positivo e negativo. Então, assim como ele teve muita resistência aqui nessa região, então possivelmente ele vai ter muito suporte aqui nessa região, tá? E é bom porque você acaba acompanhando, como ele é diagonal e como ele respeita essa estrutura, então você. você isso pode passar alguns meses, ó, fevereiro, pá, você ainda vai ter a Link dentro de um padrão de alta muito positivo tá aí nesse caso tudo isso para completar aqui uma onda dois porque vou dar um zoom aqui agora olha a gente veio até aqui embaixo quase 618 desse canal de pitfork e agora você basicamente voltou na Golden Zone de uma correção para final, para confirmar ali um padrão de ABC né? Então isso é isso aqui tá lindo, tá? Ele pode fazer uma correção flat ou até um expanding flat ou um running flat, algo assim. A gente vai ficar acompanhando, mas eu acho que baseado nesse nesse movimento, sem olhar o order flow somente graficamente aqui, eu acho muito possível a link vir buscar esses alvos ali, porque a pernada do topo ao fundo, o golden zone nessa parte Horizontal, aqui ó, que é o meu 618 com 666, ou 676, ou 70, ou o que você quiser. E eu puxei, inclusive, aqui um view-up ancorado no fundo da link, e ela está nessa região. Ou seja, o preço justo, ponderado, é, a média móvel baseada em preço e ponderada pelo volume, o preço justo da link. Hoje está aqui nessa casa dos 10 dólares e o que poderia levar o preço ali e quando você pega uma Fibonacci que tem como uma ponderação a tendência ela já tá até aqui ó, mas eu vou puxar aqui de novo para vocês verem você pega lá do topo do ponto zero da onda A você volta com ela para onda B aonde fica o 100% por cento dela um para um dela que é o alvo é de maior probabilidade em um ABC zigzag é aqui. Então olha quanta confluência aqui, tá? A única coisa que é perigosa na linha que é o seguinte. Bem, nós temos aqui uma grande área de demanda e bastante volume, tá vendo aqui, ó? Bastante volume nessa região e o fim dela é exatamente na Fibonacci e na extensão de 100 por 1, tá? De 1 para 1. Então mas é o seguinte, logo abaixo disso tem um gap enorme que vem de 7 a 9 dólares. É muita grana aqui. A link ela tem que se segurar por aqui. Se ela não se segurar por aqui, ela ia formar um padrão autista daqueles que a gente não gosta muito, que é diagonal. E é muito ruim e descaracterizaria quase tudo aqui. Então aí eu, eu, eu começaria a aportar mais. É, para uma tendência de baixa, tá? Porque o ideal é ele não perder aqui. eu Vou até botar aqui uma. uma um key level aqui, ó. Eu não gostaria de ver a link. É, se for um pavio, por ser uma altcoin e tem muito fomo e tal, medo. É, tudo bem, mas eu não gostaria de ver um fechamento diário aqui com a vela abaixo dos 8,47. Se isso acontecer, eu volto aqui, vocês me lembrem que eu atualize vocês do longo prazo da Link, porque aí nesse caso, essa onda 2 aqui, ela ela estaria intacta, porque o ponto dela de invalidação é aqui embaixo, mas a estrutura dela eu não gostaria muito não. Eu gostaria que ela ficasse aqui entre o 61 e o 7, o, o, 67, o 676, tá bom? Então é isso, eu acho que é... eu não compraria Link aqui agora não compraria eu venderia um pouco das minhas links conforme ela vai dando oportunidades de altas é, ao longo do prazo aqui agora mas eu acredito que a maior probabilidade é que ela comece um processo de correção não sei quanto tempo isso pode levar a não ser como eu disse existe a, a probabilidade isso aqui ser uma correção ainda porém expandem flat e aí você pode ser enganado ele formar um topo aqui e etc mas se você está comprado em link eu eu no meu caso eu só vejo Oportunidade de realização de lucro em cada topo que for formado aqui. Fora isso, eu não compraria link aqui. Eu esperaria pelo menos para comprar link aqui pelos 12 dólares. E aí começa a comprar devagarinho, bem devagarinho mesmo. Mas eu não sou assim, né? Sei se, ou eu faço um trade aqui, ou eu faço um trade short aqui, um trade long aqui, ou eu venho aqui e compro a link igual gente grande. Ou o preço vem a mim ou eu faço míseros trades, day trades, scalping, e estopo aqui e estopo aqui da compra e estopo aqui da venda e é isso. Se o preço não vem a mim, eu não vou até ele. É isso que eu vejo. Para link. Agora, por longo do prazo, mano, isso aqui é só uma onda e olha, ela pode ir muito, muito, muito longe. E aí é você que sabe. Ah, eu vou rodar, tal, assim, vai, vai com tudo, mano. É, é que eu não faço isso. Mas ela tem uma perspectiva. De muita, muita alta aí. E ela pode surpreender muito. Essa é a minha visão da Link. Ah, quer fazer uma aí? Claro. Fazer o quê? Não sei. É pra pegar só o top 10, né? É, vamos pegar o top 10. Você sempre fala de muitas dessas moedas aqui. É a Ada, Avax, BNB, Dot, é Litecoin, MATIC, Sol e XRP? XRP é minha, né? Sabe que é minha. É, XRP é tua. Eu nem tenho contagem pro XRP. Deixa eu fazer sol, então atualizar, né? Que eu até fiz aqui no fiz até um vídeo aqui no YouTube, né? Sobre a Solana, tanto a Solana quanto a Dot. É... Com relação a Solana, pessoal, Pô, mano, não tem como a gente colocar uma forma que suma, que a gente fique menorzinho aqui e fique a tela para poder botar em full screen, porque aqui para mim é muito ruim. Ficar analisando com isso aqui assim, ó. Não dá nem pra eu enxergar as coisas direito. Deixa eu botar o outro ali, calma aí. Calma aí, calma aí. Só um segundo, pessoal. Aproveita e lê. Esses botõezinhos eu... aí de baixo não dá, não? Não, não. Aproveito ah. e veja o disclaimer aí, todo mundo. É, já estamos voltando. Estamos aqui nos beijando. Eu e Maroja, Maroja e eu. Pronto. Agora vai, pai. Show. Show. Então pessoal, com relação a Solana, tá? Eu postei aqui uma, uma análise no YouTube, tem até um vídeo. A minha onda um, é, ela se inicia aqui, a onda 1 de grau intermediário, porque na verdade a Binance ela não tem todo o histórico da Sol. Mas se vocês colarem, colocarem lá no TradingView, vocês vão ver que tem um impulso aqui para trás, tá? Então, Solana tem uma bela, bela, uma bela é, estrutura para um impulso. Lá, tra... Lá atrás, tá? De 2019, 2020, até o topo que foi formado em 2021. Então, são essas altcoins que eu mais me interesso. São as que possuem impulsos e não altcoins que subiram em três ondas, porque essas que subiram em três ondas, elas não têm uma confiabilidade tão alta, quando você tem um histórico anterior que mostra que ela teve de fato um impulso técnico, faz com que você acredite no longo prazo nessas moedas, tá? e uma delas é a Solana, inclusive temos uma correção WXYXL, existem algumas outras formas de vocês... É... Visualizarem essa correção, tem várias que são válidas, mas o resultado final ele não muda. E desde o fundo, lá em dezembro, a gente tem aqui uma estrutura. Em dezembro de 2022, a gente tem aqui uma estrutura de 1, 2, 1, 2. E aí entram as sub -ondas, Que aqui, para ver isso daqui, eu vou precisar diminuir o tempo gráfico em que nós formamos. Quando você tem um dois 2, um 2, é porque o negócio realmente é porrada, é bullish. Porque você consegue visualizar mesmo naquele mesmo tempo gráfico uma extensão dessa onda de forma muito visível, que faz com que ela tenha diversas subondas. Por isso que o movimento da Solana foi tão explosivo, tá? Então você volta, faz uma onda 1, corrige até meio um Porra, característica perfeita para uma onda 2. Sobe de novo em cinco ondas, cai de novo a onde para onde em meio um oito de novo, mais uma onda 2. um em grau minueto, 3 aqui parando só nos 71 dólares, 4 em 21 de novembro desse ano. 5. Cadê minha onda 5? Tá aqui em cima, minha onda 5, lá nos 126 dólares. Essa região aqui, marcada em vermelho, foi marcada lá no vídeo quando o preço estava mais ou menos por aqui, tá? Pelos 80 dólares, 90 dólares. É, e a gente terminou aqui uma onda 3 em grau minuto. A gente ainda precisa cumprir com a onda 3 em grau menor. E ainda teremos uma onda 4 em grau menor, ainda teremos uma onda 5 em grau menor, que marcará uma nova onda 1 em grau intermediário, e aí sim você vai ter uma correção bem mais acentuada. Então, nesse momento, o que eu busco aqui com relação à Solana é essa, esse término dessa correção, que pode levar o preço da Solana tranquilamente. entre, Eu acredito que entre os 80 e os 63 dólares seja uma região que faça bastante sentido para essa onda 4, tá? Então, o que eu consigo observar aqui até o momento com relação à estrutura é um ABC que forma W, um ABC que forma X e está faltando aqui mais um ABC para formar Y. Isso aqui, obviamente, que pode. Parar em qualquer um desses locais. Porém, eu quero buscar uma região de demanda, uma região em que houve negociação anterior e não essas ineficiências que o preço ele acabou preenchendo por aqui. Pode ser que isso aqui já seja um fundo para a onda 4? Sem sombra de dúvidas, pode ser que sim mas até o momento eu não confio muito nessa estrutura que está se desenvolvendo aqui. Ela aparenta ser mais corretiva. Então entre os 79 até os 63 dólares mais ou menos seria uma retração que eu consideraria bem saudável para todo esse movimento de alto. Mas maior ela foi nos 124 dólares. Ela voltar aqui nos 70. Você não acha que seria correção demais, não? Eu não acho, gente. Porque se vocês olharem para o quanto que a Solana ela fez aqui mediante esse movimento é pouca coisa, tá? Então eu acho totalmente plausível, igual o que o Chaka falou agora, principalmente se o BTC ele seguir com essa correção, fizer algum tipo de pullback, depois seguir com essa correção aí abaixo. Ela se adiantou muito com relação ao mercado da Solana, então é, estender aqui essa correção abaixo desses 85 dólares, você teria uma captação de liquidez, você teria todos esses níveis aqui e também temos outros níveis-chave que são. Deixados nessa região, tá por volta dos 83 centavos e principalmente aqui seria um cenário um pouco mais apocalíptico, mas que também eu não não me preocuparia, tá? Se ela chega nesses 58 centavos, para mim seria uma grande, grande compra na Solana. E aí vem a questão: é normalmente a gente não gosta de operar onda 4, a gente gosta de operar onda 2. O mercado faz o primeiro impulso, recua, a gente entra na onda 2, só que vocês têm que se lembrar. Que essa onda 4 seria uma onda 4 apenas em grau minuto, então você está comprando dentro dessa onda 3 aqui de grau menor. Então, se ela volta aqui por volta desses 60 e poucos dólares e vai até um alvo que eu acreditaria ser bem plausível para essa onda 3 terminar, que seria por volta dos 180 aos 207 dólares, ele está falando de 158 a 200% de alta, tá? Então, algo nesse sentido aqui para mim faria bastante sentido. Certo, então o risco retorno, retorno, razão do risco retorno é de 14 para 1, aproximadamente. Estou fazendo aqui uma, um cálculo baseado nesse suporte que eu estou colocando aqui, que eu estou mostrando aqui para vocês. Mas claro que quando o preço chegar aqui é que eu vou avaliar o que, é que faz sentido. Eu quero ver o preço testando essa região, dando uma resposta e voltando. Aí sim é que eu crio minha operação com stop abaixo do fundo foi formado. Então, as duas regiões em verde são os grandes suportes é mais bonito se ela para por aqui, mas aqui é um nível chave muito importante. É uma banda superior, é, é uma banda superior do ano passado aqui na VWAP, tá bem? É, e aqui, gente, aqui não seria ainda um alvo majoritário, tá? O alvo majoritário seria de fato acima da all-time high, por, por incrível que pareça, porque aqui estaríamos terminando só a 3 de grau menor, teríamos a 4, mais uma correção mais severa e aí iríamos para 5, que possivelmente iria Testar a região lá acima da All Time High, beleza? Então, esse seria um trade interessante que eu vejo para a Solana. Essa é a minha visão com relação à Solana, beleza? É isso. Deixa eu só fazer um negócio aqui que eu tô sentindo que a galera não tem muito feito. Será que eu tô com o microfone? Sim. Calma aí, calma aí, Maranja. Deixa, deixa eu fortalecer aqui, porque, pô o, pessoal, pô, o pessoal tá vagabundo pra caraca aqui agora nesse canal, mano. Eles não estão chegando, chegando, porra. Os caras não comentam, não participam, não dão um superchat, não mandam um beijo. Pô, vamos Ninguém. lá, galera. Ninguém, porra. Eu tô sentindo uma carência aqui nesse momento. Então eu vou, vou dar exemplo aqui, porque o exemplo, ele arrasta. Então, pô, bota aí 10 reais nessa parada aí pra gente comprar aqui um. um, um como diz lá o, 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 o Major, né? Ou comprar um baldão. Não tem Ele fala uma parada dessa. Já chegou com um baldão? Porra, bando de vagabundo. <laughs> Tamo junto. Tô só de zoeira. <laughs> é isso aí, ó. Quero beijo. Aí, ó. É isso. Tamo junto, pai. Tamo junto. Mas deixa eu olhar. Sabe por que eu tava olhando o celular? Porque eu, eu, eu sem querer pegar o celular, porque hoje eu não peguei. Aí eu tô lendo a mensagem de um amigo meu que tá aqui assistindo. Ele não vai poder escrever porque eu não quero que ele se revele aqui. Ele me escreveu, a última vez que ele me escreveu foi 12 de setembro. Preste atenção, galera. Olha o sinal que eu vou passar aqui para vocês de compra e venda. 12 de setembro, esse meu amigo me escreveu. Eu te amo, tu sabe que eu te amo. E hoje, ele falou: Mano, 11 h da manhã, agora que eu fui ver. Mano, bom dia. Você tem algum vídeo no YouTube que eu possa assistir que fala sobre o mercado? de futuros da Binance. Queria voltar a investir e queria relembrar como funciona. E sobre ETF do Bitcoin, queria um bizu de algum vídeo. <laughs> Eu mandei para ele o link aqui agora da nossa live e falei: "Vai lá, mas não comenta, não fala nada, seu safado, que senão as pessoas, né? Enfim. É... e maneiro que ele quando o preço tava em 65, 66, ele me fez a mesma pergunta. Ele então, me perguntou. No topo? Exato. Eu falei assim: a, a Caraca, resposta eu que eu contar. dei, eu vou te contar também, fala aí. A resposta que eu dei para ele foi o seguinte: estou ao vivo, tá aqui o link, vou ler sua mensagem. E ri. Mano, e falei: "Vou falar que é sinal que o preço vai cair, posto só Compra quando tá caro. Mano, durante todo esse tempo, ele não fez mais nada. Ele vendeu tudo. Sei lá o que ele fez. Agora, hoje. Ah, quase. Ele me manda uma mensagem. Pô, mano. Ele deve estar tá morrendo de rir lá, mas enfim. Cuidado galera. Cuidado. Fala aí, mano. Fala aí. É porque aconteceu a mesma coisa comigo essa semana. Eu esqueci até de comentar com você. Tem um, um senhor que era meu superior quando eu, quando eu trabalhava. É, enfim, o um trabalho que eu tive uns. Três anos atrás, quatro anos atrás. E é, ele era meu superior lá, né? E ele é gente boa demais, tá? Se tiver assistindo aí, Jorge, é só <laughs> é só pelo contexto da coisa, tá? Mas ele, é, quando o mercado tava iniciando, quando o mercado tava iniciando, falando, pô, quando tava iniciando a Bull Run lá de 2020, eu falava: Cara, o mercado vai subir muito. Isso daqui é um momento muito positivo o mercado. E ele não se interessou e nem acreditava. Quando chegou no topo, ele falava que estava interessado em investir no mercado. Eu falei: agora tá, o negócio tá meio turbulento é, para você entrar. E agora, essa semana, depois de um ano sem falar comigo, dois anos, sei lá, ele me ligou e perguntou como é que mexia no mercado de futuros da Binance. Aí eu falei: cara, ah, é não isso, mexe não. com o mercado de futuro da Binance, porque você vai perder tudo que lá é para alavancar. Se for comprar Bitcoin, eu nem recomendo que compre agora. Mas compra na spot e aí, isso daí me chamou muita atenção. Agora tu tá falando a mesma coisa, porra. Foda, né? Não, e ele é residente. Ele é meu amigo. De... O cara é incrível, ele. É... E ele, pô, ele tem um time ruim de entrar no mercado que é impressionante. Cuidado, hein, pessoal? Meus... <laughs> ele tá aqui me ouvindo. É... Enfim, é... é bom saber que ele tá de volta. É... Como vocês sabem, eu não gosto muito de ficar falando os meus amigos. É. E nem ficar falando sobre isso. É... Porque eu quero viver a minha vida normal, né, mano? E como eu me exponho muito aqui, eu não gosto que meu ciclo de amizade saiba dessa minha. Esse meu lado investidor. Então, enfim, mas é mais um que vai acabar vendo o que, que a gente tá fazendo, esse estrago que a gente tá fazendo no mercado aqui. Enfim, vamos vamo para cima, né? Deixa eu analisar aqui outra moeda dessas que vocês gostam aí. Obrigado aqui ao Alfredo Gaspar. Deus abençoe quem ler. Muito obrigado, mano. Valeu, Alfredo e te abençoe obrigado, também. É, muito obrigado. Queimar, vamos doar aí, pessoal. É um real. Eu peço um real. Uma mãozinha assim, um real. Na verdade, a nossa intenção não é ganhar esse dinheiro. Boa parte desse dinheiro vai ser para vestir uma, uma, uma pessoa órfã, uma, uma criança órfã. A gente só não fez ainda. Porque ainda tem pouco capital no nosso, no nosso canal e a gente nunca fez um saque das doações que vocês fazem no canal. Tá? Nunca fizemos. O primeiro saque que a gente for fazer, a gente vai mostrar o valor e a gente vai mostrar a doação que será dada é, para essa instituição. Tá bom? Então, é... vamos ver. Essas doações a gente não dá muito valor, mas é mais pela questão do algoritmo. E eu peço a vocês sempre que, ao invés de doar muito, doem um real, um real, um real. Porque aí todo dia tu dá um real e em 10 lives você deu, em vez de dar uma vez 10, tu dá um, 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 um. Porque o, o sentido da doação, além de ajudar uma pessoa, é. é, é... Porque o, o YouTube, eu acredito que deve distribuir mais para uma. Tipo assim, 80 pessoas na live, é, 20 pessoas estão doando, mano, esses caras aí são pica. Entendeu? E aí, eu acredito que seja bom. Então, eu prefiro a participação de muita gente do que é, doações muito fortes. Mas a gente, além de tudo, só para vocês entenderem que a gente não tá de olho no dinheiro, a gente vai doar isso. É, assim que for. A gente já explicou sobre isso, eu não vou ser redundante. Mas a gente vai explicar. Quando a terra é boa, tem que plantar. Boa, obrigado. Rafa Nogueira. Rodrigo Dutra, obrigado aí também. Pô, Rodrigo. Dá um real a cada 10 minutos. Isso é esse Obrigado, meu irmão. Obrigado mesmo. Vamos lá. Deixa eu mostrar aqui mais uma moeda. Eu não sei. ADA, AVAX, BNB. Deixa eu fazer o seguinte. Análise relâmpago, beleza? Aquela análise rapidona, O Maroja, teu microfone tá na mesa, eu acho. Que ele. É, é, tá engraçado, tá? Só pra te, depois tu vai ouvir, tu vai ir. Ah, mano. Era pra ter falado, né, pô? Não, mas tá engraçado. Tamborim, tá igual tamborim, mano, a live um inteira. Aí eu falei: não, eu vou falar, mas fala, depois. Pô, fala, porra. Não, mas fala, de boa. Pô, porque tá distante, velho. Agora melhorou, né? Sei lá. É que tudo. Acho que é, acho que é a tua mesa, eu não sei. É como se tu estivesse fazendo alguma coisa na mesa e. Pô, é só avisar, porra. Não, tá de boa, mano. Tá de boa. Vamos lá, ó, rapidão aqui, ó. Ada. Ada, rapidão, tá, gente? Que senão a gente não vai sair daqui. E a gente quer terminar a, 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 a live. Ada, muito parecido. Eu não vou, tá bom? Não vou. Muito parecido com a visão que eu te passei da Link, tá? Muito parecido. Então, pega o que eu falei da Ada, da Link, mete na Ada. Podemos surpreender? Mesma coisa, gente, mesmo cenário, tá? Parece que a gente está no movimento ABC aqui. Deixa eu só botar aqui: A, B, P, P. Mais ou menos isso, Tá? mais ou menos isso deixa eu ver se está tudo certinho aqui um no caso isso aqui aqui isso aqui aqui mais, mais ou menos isso tá bom mais ou menos isso eu não vou atualizar isso aqui agora mas é cautela e etc se eu for fazer um trade na Ada com certeza ou vai ser mais próximo desse topo ou vai ser mais próximo desse fundo aqui e aí vocês vão ser atualizados nas lives aqui nesse momento calma e eu quero comprar a Ada e eu vou comprar a Ada e eu falei para vocês na renovação dessa máxima quebra de estrutura eu estaria me coloca essa análise vem lá de trás nessa volta a gente vai meter a mão nada na beleza avax mesma coisa também ainda deu a oportunidade de short lá em cima mas você vê que é a mesma visão daquela época e a gente fez essa análise aqui já deve fazer mais de um mês e chegou bem próximo aqui dos nossos alvos tá vendo quando ele veio aqui em 29 mas acredito que ela pode vir mais mesmo sentido daquelas outras moedas, possivelmente a gente está no movimento A B e depois o C, tá? Viu up ancorado nessa região dos 23 gapzão, perdeu esse fundo aqui, bye bye. Trade, day trade, há possibilidades por aqui, assim como há possibilidade de short day trade por aqui e principalmente nessa região superior como já deu, porém para longo prazo tem que ter paciência e eu acredito que se o Bitcoin corrigir e não assim é porque eu ainda tô bullish no Bitcoin mas eu acho que o Bitcoin vai corrigir se ele corrigir você pode botar pode botar na tua conta aí que no mínimo é por aqui e olha acredite pessoal isso aqui é altcoin isso aqui pode vir bem mais abaixo mas eu vou estar tá treinando isso aqui com risco retorno não vou botar meu stop aqui embaixo não vai ser por aqui ah se for estopado entro de novo porque aí a gente vai abrir uma onda 3 enorme beleza BNB ela já deu aquela primeira entrada naquele order block é... a BNB eu acredito que ela não vai corrigida agora não eu acho que ainda vem mais uma mais uma paulada aqui para cima deixa eu ver aqui é, a BNB possivelmente a gente vai fazer um novo topo porque a BNB ela tem umas vidas próprias e ela tem aquelas paradas que eu não concordo muito né dentro da plataforma. Enfim, eu acredito que a BNB ela pode se segurar por aqui e ela pode é, ou fazer um topo aqui diferente enquanto as outras não fizerem e aí daqui fazer uma correção maior ou de repente seja o game over da BNB e a gente vai ter mais correção na BNB. É, como é uma moeda que eu tenho um pouco de problema porque eu odeio a Binance, eu odeio a Binance. Então é uma moeda que eu trade somente, eu não compro ela e fico segurando. É, é, assim, eu tenho um pouco de raiva da BNB, assim, é, do sistema da Binance. Me perdoe aí, Binance, mas é é verdade. Pô, os caras contratam uma auditoria, depois a auditoria pede demissão e eles criticam a auditoria. E não contratam outra auditoria. É, é o, o, o CEO é acusado, se entrega, paga uma multa, se torna um herói, mas não tá muito explicado e foi basicamente condenado e vai vai responder processo e todo mundo acha ele um líder maravilhoso, para mim não é. Tem coisa errada na Binance. Tem coisa errada na Binance. Tem coisa errada na Binance, para mim, assim. Mas enfim, não sou Deus, é só uma opinião minha, né? Só uma opinião minha. Se ele quiser sentar comigo conversar comigo, ele não vai sentar porque ele não precisa disso. Mas enfim. É... eu vejo que graficamente aparentemente a gente deve fazer mais um topo para depois corrigir uma alta, tá? Então o trade era mais anterior ali. Dote, mesma coisa da Link, mesmo patamar da Link, mesma coisa, estrutura de alta muito forte. Possivelmente formamos um topo e agora mais uma pancadinha para baixo em confluência com uma correção do Bitcoin daria uma compra forte, forte, mão pesada na Dote, tá? Litecoin Acho que eu salvei a, a, o but aqui de alguns, porque a Litecoin, muita gente estava olhando para isso aqui como uma alta, acabou que a Litecoin, eu ainda falei, galera, isso aqui não tá bonito, parece que vai captar um fundo. Eu falei na live aqui para vocês. E eu falei, nem quero analisar porque isso aqui não tá bonito. Não tá a forma que isso aqui foi formado, tá? Eu tinha aquele sentimento ruim dessa moeda. Obviamente que esse sentimento não é baseado em misticismo ou sonho, mas é porque a estrutura não tá bonita, muito diagonal, é de novo diagonal, sem impulso, muito hypezinho de Raven, blá blá blá, blá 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 blá. E aí não deu outra, foi aqui que a gente tava, veio, renovou a mínima. E agora eu continuo do mesmo jeito. Eu gostaria que ele, ele renovasse aqui essa máxima. Se ele não renovar a máxima aqui e ganhando isso voltando para testar e dando uma entrada em algum ponto de consolidação que pode acontecer aqui não me interesso pela Litecoin vale a pena shortar aqui o risco retorno é agradável mas como é uma moeda muito diagonal ela, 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 não, ela não me tenta entende ela, ela eu não tenho nenhum interesse pela Litecoin eu sei que muitos de vocês têm deve ter os motivos de vocês mas eu não eu não sinto Nada por essa moeda. <laughs> e eu tenho que sentir, mano. Eu tenho que sentir firmeza para eu comprar. Como ela é diagonal. Quando eu digo diagonal, o que, é que eu quero dizer? É muito difícil tu analisar moedas em diagonal. Existem muitas assim. A única que eu faço trade diagonal é a XRP. Eu vou mostrar para vocês. Mas eu domino a XRP. Eu não domino a, a, a Litecoin. Litecoin, cara, é, uma, é, é um ativo muito complexo. É, o, que, o que eu tô querendo dizer? É, como é que eu vou mostrar isso aqui? É, os movimentos dela ascendentes elas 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 são fracos olha um dois três quatro aí o quatro volta no um entende aí sobe e, e como é que ela sobe ela não sobe com cinco ondas ela sobe com três com... é uma moeda que empata muito olha é, ela sobe com três entende quando eu falo diagonal então não vale muito a pena é como se o movimento ascendente é, ascendente dela fosse corretivo então ou essa moeda vai corrigir ainda muito tá tá vendo aqui o movimento é corretivo é muito forte o movimento de, de alta é fraco ou isso aqui tá incompleto e tem que fazer uma mínima aqui embaixo vir aqui para baixo e depois mudar essa essa característica de mercado ou é muito ruim de treinar mesmo porque aí você vai ter que usar Fibo de 0382, eu não uso 382. Eu acho eu acho sardinha ficar comprando em 382 porque é muito alto. O risco retorno é muito caro, mano. Não vale a pena para mim. Então eu não tenho, quando eu falar isso, assim, ah, eu não sinto firmeza. É por causa disso, tá? E aí se ela mudar essa característica dela, eu volto, porque tem tanta moeda boa no mercado cripto que tem muito potencial de impulso que eu acho que não vale a pena, não, não... <laughs> Tipo assim, não precisa, mano. Tu é casado? Pra que, que tu vai comer a mulher dos outros? Você é casada? Pra que, que tu vai trepar lá com o homem do. Trepa com o teu, porra. É, eu já tô feliz nas moedas que eu treino, eu não preciso de outras. É isso aí, é mais ou menos isso, tá? É isso que eu quis dizer. Então, é com você. Ela tá aqui só porque ela tem muito market cap, porque senão eu não estaria aqui. Matic. Mesma coisa das outras, impulsionou muito. Mas eu acredito, e quando eu digo impulsionar, é pum, pum, pum. Foi lá perto da expansão de view up extrema. E eu acredito que ela completou um, dois, três, quatro, cinco. que agora, em pleno ABC para corrigir isso e voltar, seria maravilhoso, né? Seria maravilhoso. Sendo que. Isso aqui já pode ser uma. É, sendo que eu. Eu não compraria aqui embaixo, não. Eu já começaria a meter mão por aqui nos 7.2, 61. E aí vai. Eu... Não vem aqui pra baixo somente, não, tá? Pode ser que a mata que já encontre um ponto de suporte. Inclusive aqui já tá com cara que ela já fez isso, né? O que, que tu acha, Maroja? A Matic tá meio confusa. Eu é. não tô. Companheiro mentalmente. É porque parece que ela já fez um ABC aqui. Só de tempo que não, tá muito curto. Mas parece que ela já completou ou fez um W. WX... Vai fazer um WXY, mas é que ela pode já ter feito um fundo aqui. Se ela fez, ela tem um dois. Ah não, fez não, fez não. Só se for lido em diagonal aqui. E aí de... mas de qualquer modo pode ser um lido em diagonal. E aí ela vai acabar corrigindo um pouco mais. Ela vai fazer algo assim. E aí depois vai fazer um ABC. E aí vai dar um ponto de compra melhor pra gente. Caso isso aconteça, tu vai ver. ABC. ABC. Leading. Diagonal. Quebra com A, com B, com C. Compra. E aí vai embora. Que aí vai ser um, dois, pum. E vai embora. Né? mas assim é porque é tá muito curto isso aqui mas pode ser que já foi aqui caso contrário é A B C e vai embora tá todas as moedas agora eu acho que se o Bitcoin corrigir não vai sobrar para ninguém salvo o Ethereum salvo o Ethereum e XRP eu abro esse meu setup aqui da XRP há muito tempo que eu não abro e abrindo aqui cadê XRP a XRP é uma moeda complexa que eu não uso é, Elliot para treinar ela. A gente usa harmônicos, que a gente ainda não entrou no assunto aqui, muita geometria e muitas muitos suportes é, horizontais e muita fibo de tempo. A XRP ela não é um ativo é... escasso. Ela é um ativo monetário. Ela é um ativo é monetário, é diferente, ela não foi feita para pampar. Ela vai pampar, como ela pampa. Mas ela não, ela, ela não é uma estrutura para Elliot, ela é uma estrutura para harmônicos, ela é uma estrutura para geométrica, ela é uma estrutura de suporte, resistência, ela é uma estrutura de especulação. E eu gosto muito da XRP, é um. É um porra, sempre foi útil para mim, sempre foi útil para os meus clientes, sempre recebi pagamento com o XRP, agora não mais, porque tem. Tem aquela Tron, tem a... aquelas outras lá, é, mas antigamente eu só recebia pagamento pela XRP. Então ela é muito útil, muito utilizada pelos bancos e eu nunca considerei ela uma moeda de pump and dump. Muito pelo contrário, ela é super, super é, obediente, mas ela tem uma, uma cultura diferente. Ela é uma cultura diferente. Ela não foi feita para uma análise é, de alta, infinita, de tipo assim, se ela reduzir aqui, ela acabou, ela vai falir. Não, ela não vive disso. A XRP, ela vive de taxa. É, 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 ela é uma moeda de troca. E é isso. É só isso. E, e tá tudo certo. Então, ela não precisa de... Se ela pampar muito, ela pode produzir um, um sentimento ruim para quem usa ela. É, é, essa moeda não foi feita para ficar subindo igual a maluquice. Ela tem os seus ralis, muito por conta da, da especulação... Mas ela foi feita para ser igual um dólar da vida. Se você olhar o dólar, o dólar só vive caindo desde a sua existência. Deixa eu mostrar aqui para vocês o dólar. É o mesmo fundamento do dólar. E isso é bom. Se não fosse assim, estaríamos lascados. Esse aqui é o dólar, desde a sua criação em 67. Olha isso. Deixa de ser uma moeda ruim? É, ninguém quer? Não. A gente quer porque ela é estável. A gente quer porque ela mantém-se assim. Porque se o dólar estourar... Gente, se o dólar passar daqui, acabou. Acabou o sistema monetário. Acabou. Vai ter um monte de país quebrando, gente, passando fome, guerra e o cacete. Esse, essa alta aqui já destruiu vários países. É, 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 não foi feito para... O dólar não foi feito para isso. Elliot não foi feito para isso aqui. Beleza? É isso. Então, acabei aqui as minhas listas de moedas. Se tiver alguma mensagem importante para responder, a gente responde. E é isso. Bom, tinha uma pergunta aqui, só que você já respondeu: que é a respeito da se as altcoins vão acompanhar a movimentação do Bitcoin. Você salvou o Ethereum, né? Tem outras pessoas que pediram o Ethereum também para dar uma olhada aí. Ah, beleza. Quer, quer fazer, mano? Posso fazer. O Diver podia fazer, tô brincando o Diver vai me matar Ele não quer, ele não quer Pessoal, obrigado aí Vocês botaram aí a mensagem da galera que doou aí Obrigado aí a todo mundo que doou aí Muito obrigado mesmo Sim, sim, foi colocando aqui à medida que o pessoal foi, foi doando Valeu Gente, o Ethereum é Alto infinito, só isso <laughs> Tô brincando Vou para cima, mano. Tamo junto. A gente, aqui a contagem é, do Ethereum ela é ela é muito, muito, muito bullish, tá? E não significa que é para comprar aqui igual doido nesse topo. Se você queria comprar, compra-se lá embaixo, pô. É, Inclusive lá na comunidade, lá na comunidade, pra quem não é 3D. Fique sabendo que falamos a respeito de algumas altcoins safaditas, que eu nem considero o Ethereum altcoin, mas eu enviei e eu mostrei isso aqui para a galera. Olha só, gente. Mandei duas possibilidades relacionadas ao Ethereum. Duas possibilidades relacionadas ao ETH discutidas ontem, região de compra para os dois cenários. Prefiro a opção número 1. Um que é um expanded flat que leva o preço por volta dos 2 mil dólares aproximadamente. Então o box em verde é a região de compra. tá? O box em verde é a região de compra. Eu mandei duas possibilidades. A primeira que é o expanding flat, em que a gente faz um A, B e um C e volta aqui embaixo. Lembram que ele rompeu ali o topo de 2.500 e voltou nos 2 mil dólares rapidamente, Antes de se recuperar, a gente tinha duas contagens Isso daqui ou podia ser um, dois, um, dois e daqui seguir, mas eu, particularmente, acreditava bastante que é o preço ele voltaria aqui dentro dessa região entre os 2.100 dólares aos 1.927, tá? Então isso aqui era uma região de compra interessante para o Ethereum. E quando a gente começou a corrigir, eu reforcei aquela região em verde. E acabou que o Ethereum fez basicamente esse movimento, né? Então olhem só o que, que o Ethereum fez, ele rompeu aqui a máxima, foi na nossa região de compra. Olhem onde é que o Ethereum formou fundo aqui. Nesse gráfico da, da Byte, 2.040 dólares. Então aquela região de compra a qual a gente se referia era exatamente essa daqui, tá? então olhando um pouco para um prazo maior aqui no eterno a gente tem uma contagem que é aquela mesma história de um dois um dois só que aqui de novo mais um dois então o mercado ele tem que cumprir com todos esses graus todas essas ondas que estão aí para trás tá que eu mostrei para vocês então o Ethereum eu acredito que, esse, que aquele topo formado no dia 9 de dezembro, nos 2.400 dólares, e essa correção aqui lateral em que estava todo mundo chutando o Ethereum, falando que ele não ia mais se recuperar, na verdade era um padrão corretivo para daí sim a gente iniciar a alta, tá? E aqui a gente forma de novo, só que em graus menores, um dois, um, dois três, quatro, e possivelmente terminamos aqui um de grau micro, de grau micro. E essa volta do Ethereum aqui nessa região dos 2.400, 2.300 dólares. Caso aconteça, seria possivelmente uma grande oportunidade de compra, tá? Então se ele renova essa mínima e testa aqui por volta desses 2.400 dólares, essa região que eu estou marcando agora em verde, pode ser uma oportunidade de compra para levar isso aqui próximo dos 3.000 dólares. Aí possivelmente teremos mais um dois, tá? Pode ser que eu esteja exagerando na quantidade aqui de subdivisões, e se isso daqui já continua direto, eu vou entender que estamos dentro já dessa onda 3 e que a gente não vai ter uma oportunidade de mais um recuo. Mas como um todo, gente, eu espero o Ethereum dentro da, dos próximos meses aí, próximas semanas, eu diria, atingindo a faixa lá acima dos três mil dólares. Tá? Um Ethereum ele está bem, bem, bem bullish e bem bonito. Tranquilo, então é não tem muito o que falar aqui com relação ao eterno Chegou aqui para mim uma compra. Deixa o preço criar um paviozinho. Tracei uma VWAP ancorada desse fundo. A gente pode até traçar outra desse fundo aqui. Ó, e se ele volta aqui nessa região, pode ser uma compra interessante. Deixa ele criar um pavio, alguma coisa do tipo. Compra, stop abaixo do fundo, fácil. E o risco-retorno disso aqui seria bem positivo. Tá, 3 mil dólares aproximadamente. Stop abaixo do fundo, stop de 2%, 3%, com alvo de 21%, 22%, 23%. Mas a grande, os grandes alvos para o Ethereum, na verdade, eles estão bem mais acima. Então se eu coloco aqui a minha contagem de longo prazo para o Ethereum, vocês vão entender que isso aqui é um é um peido, gente. Cadê? ETH USD. Cripto. De outubro até, de, até dezembro, onda 1 de ciclo. WXY formou onda 2 de ciclo. Estamos dentro da de onda 3 toda alta, vista lá do Covid, até é, de, o dia 14 de novembro de 2021. Foi apenas uma onda 1 da onda 3 em grau primário. Corrigimos em grau primário. 1, 2, 1, 2, 1, 2, como eu mostrei para vocês. E agora a gente tá iniciando. E vai... vamos ter que cumprir com todas essas ondas 3 que estão aí para baixo. Então, os meus alvos para o isso aqui se estende até 2028, 2030. Mas eles estão aqui acima dos 60 mil dólares, 80 mil dólares, tá? Então, é ele tem que cumprir com isso tudo aqui, galera. Isso no é um decorrer de vários e vários anos. O Maroja, o Ricardo diz: boa tarde, pessoal. Está. Não, boa tarde. O pessoal está especulando no Ethereum devido ao seu ETF. O pessoal lá fora. Mas acho que o Ethereum não terá ETF. Motivo: não há judicializa... juri. Acho que essa palavra não é assim, né? Juridicialização. Isso. Né? Talvez exista, eu sou burro. <laughs> De ações nos Estados Unidos. E o ativo é infinito, diferente do BTC. Cuidado com o Ethereum. Só lembrando a vocês que a gente não tá, a está cagando pro ETF. A gente está olhando o gráfico e a gente não tá falando isso. A gente está falando isso antes do Bitcoin. A gente está comprado no Ethereum há um tempão lá atrás. Quem é do canal sabe disso. Quem é do, quem é da traderos principalmente, porque lá dentro a gente analisa o, o gráfico com maior atenção, porque tem muitos tradeiros que têm muito Ethereum. Só lembrando a vocês, a gente, a gente não está comprado é, o Ethereum aqui. O que o Maró está falando de compra, de soltar. Na verdade, eu estou short no Bitcoin nesse Short no Ethereum nesse momento. E estou realizando shorts. É, realizando parciais de short, ou seja, me expondo novamente nas pequenas correções que o, que o Ethereum dá de 1%, 2%. Mas a gente vem comprado desse fundo lá de trás, né, Maro? Eu esqueci. 1.300 e pouco. Dessa onda Bitcoin. 2 lá. É. E, e em todo momento a gente vai se protegendo e tal, mas assim, graficamente falando, tá na hora do Ethereum performar. Entendo uma coisa: para muitos que estão no cripto, o único modo de redear o Bitcoin é o Ethereum. Antigamente, há uns 5 anos atrás, era a Link. Se você olhar para o gráfico da Link lá atrás, mano, era impressionante. Bitcoin subiu, Link caiu. As baleias, o único modo de você redear era através da link. Hoje em dia tem o um mercado futuro que você pode shortar. Mas tem muita gente que não pode entrar no mercado futuro e hoje em dia utilizam o Ethereum, tá bom? Ou o dólar. Mas o Ethereum é um deles. Então, como o Ethereum está atrasado em um movimento ascendente, como o Maró já falou, pode ser, além de tudo, além da possibilidade técnica, ser ter uma motivação. Que motivação? Rediar a sua posição. Em Bitcoin, porque falta muito para o Ethereum subir, tem muito espaço para o Ethereum subir. Então não pense, mano, eu entendi o que você falou, mas a gente em nenhum momento está levando em consideração esse tal de ETF. E você jamais vai ver a gente aqui preocupado com esse troço de ETF. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Sempre, topo shorta. Encontrou um fundo, um suporte, vamos nos expor ao ativo. E aí o Truque falou, concordo com o Ricardo, é, enfim, é isso. Concorda, Mano? Concordo. Gente, a gente, não, a gente realmente não se importa nem um pouco com fundamentalismo. Tá? É. É, porque é muita especulação, gente. A gente não tem como operar isso de forma saudável. É, o resultado final no longo prazo não vai ser positivo, garanto para vocês. Porque eu já fui... pode parecer que não mas eu já fui extremamente fundamentalista. Eu passava o dia todo lendo notícia, passava o dia todo é, tentando entender, lendo os docs dos projetos DeFi, etc. E é, eu sei hoje que isso não é, não cabe dentro do operacional. O operacional não não, não não é rentável, gente, porque a gente não tem como prever esses aspectos. E muitas vezes até quando você acerta qual que vai ser o resultado de determinada coisa. Olha o Bitcoin aí como, como um exemplo agora, né? ETF, a ah, vai entrar o maior capital do mundo, correção de 12%. Pode subir daqui? Claro que pode. Mas se tu operasse a notícia de forma positiva, tu teria estado bem, tu teria estado muito mal. Entendem? Então, foco no gráfico, porque o gráfico ele já dá tudo que a gente precisa. Entendem? É isso. Exatamente. É... Chaco, explica por cima como é operar no derivativo do BTC e muita... Assim eu não vou explicar porque é um assunto muito longo, né? Muito longo. Mas é muito melhor do que esporte. Eu não tenho nada em esporte. Eu nem, eu nem acesso esporte. Aliás, eu acessei um dia desse para comprar a moeda U, que eu recomendo, que, que eu recomendei, que eu comprei com um pouquinho lá de lucro, eu postei para vocês. Mas eu não entro no esporte. É... Tudo que você só tem um lado, só tem um viés, só pode subir. E se, estopar é só é, se cair é só estopar, para mim não vale a pena. Se não tem um plano B, eu tô fora. E querendo ou não, no mercado futuro você pode shortar e longar. E isso é um grande diferencial. Para você ser trader, você primeiro tem que entender sobre hedge. Se você não consegue proteger o seu capital, você não pode estar tá tradando. Porque a tua vida é o teu futuro. Você não pode, gente, arriscar o teu capital do teu futuro em nada. Em nada, em nada. Não só no mercado financeiro, em nada. Você não pode. Você tem sempre que estar tá protegido. É tipo, você tem. A tua aposentadoria não pode estar num cofre na tua casa. Tem que estar num banco e diversificado. Diversificado. Porque se aquele banco falia, acontece alguma coisa, tu perdeu. Se tu perdeu o teu CPF, tu perdeu. Se tu tem um cofre, alguém assaltou tua casa, tu perdeu. Não, mano, não pode. Você não pode, mano. É o teu futuro, mano. Vai ter uma hora que você. As tuas costas, a, a, tua, as tuas, a tua coluna não vai aguentar o peso do trabalho. O teu braço não vai pegar mais músculo. O teu olhar vai precisar de óculos, é... entendeu? A vela do Hulk vai ficar a vela para baixo. É, é, é simples assim. Então, é... primeira coisa é proteção. Não é ganhar. Vocês que entram no mercado querendo ganhar dinheiro, você já perdeu no momento que tu deixou essa ambição entrar no seu coração. Primeira coisa é como eu não posso perder dinheiro. Como eu não vou perder dinheiro nesse mercado? Essa é a primeira. É, a primeira, é, a primeira, é o primeiro mandamento. E o único jeito no mercado cripto de você não perder dinheiro é no mercado de derivativos. Não tem como você se proteger no spot. Não tem, mano, não tem. É só estopando, mas aí você consolida a sua perda. E aí lascou. É difícil de entender, mas é verdade. Sim, mas parece mesmo. não ah, entendi também, mano. Vocês são de casa, pô. É... Vai subir no hype do ETF e dampar na aprovação. Não é só aprovação. Beta Play. Não, mas sei tudo pra gente. É... A gente vai olhar o gráfico sempre aqui. Olhem a blur, por favor. Parece que vai pra lua. Eu botei aqui. Vou mostrar aqui pra você rapidinho a blur. É... Que tu acha que vai pra lua. Porque ela tem uma simetria, né? Eu, falo, eu ouço muito esse negócio de assimetria, simetria, assimetria. E possivelmente para muitos de vocês isso aqui é um... Um render... Capo... Com café... Capo handle. Mano, eu ainda <laughs> falei capo. Eu ainda pensei que era um capo. Não um cap, Mas aqui... Gente... É, é, pode ser, mano. A galera tá... Open Interest subindo aqui, mas a verdade é que a galera não tá shortando aqui. A galera shortou durante esse processo. Se ele romper, se ele romper e se estabelecer, vai ter toda essa galera? Não, não vai ter não, mano. Esse... Open Interest caindo, com o CVD caindo, é só liquidação. Então. Isso aqui não é divergência. Eu vejo um cara falando isso direto. Olha esse CVD caindo com o preço subindo. Meu Deus, mano. É a ah, santa paciência, é, isso aqui é... não serve para nada. Isso aqui por isso que não pode analisar no longo prazo assim, né? Isso aqui é super enganador. Super enganador, tu tem que dar um zoom nisso aqui, diminuir esse tempo gráfico, mas diminuir muito, né? Nem só no 30 minutos. Mas como para não ficar aqui um, uma sessão scalping, mas veja que tá caro. A galera tá comprando isso aqui. O Penitra subindo e o CVD tá subindo no curto prazo. Então, se está subindo no curto prazo, se eles não conseguirem ganhar aquela resistência, só que vai cair primeiro e vai cair muito. Então, não tem. E outra, tu vai, o único trade que tem aqui, olhando pela análise de order flow, é de queda. Só vai ter compra depois que romper o topo. Então, não tem trade aqui. Ou o preço cai aqui, você encontra uma divergência de verdade, open interest subindo com a galera vendendo. Mas já, já vejo aqui que isso não está acontecendo. A galera está comprando isso aqui. Tá todo mundo pensando igual o que você está falando, que vai estourar a tampa. E possivelmente ainda vai demorar um pouquinho. Possivelmente não vai romper de cara agora. Pode até romper, mas mesmo assim não dá para entrar no rompimento. Tem que esperar voltar, a criar uma massa, uma divergência, um suporte. Quando tiver um risco-retorno, aí tu entra. Mas não tem como entrar aqui. Entendeu? Mas obviamente que isso aqui é um cenário que. Eu tenho certeza que as sardinhas olham para isso aqui e todos pensam a mesma coisa. Cap Handle, que isso aqui parece um copo e obviamente que é o seguinte, é o seguinte, parece quando dá três toques aqui, possivelmente isso aqui vai romper. Só que aí pode romper e desromper. E aí o cara que comprou aqui já fez a grana dele. Mas você tá comprando aqui, tu vai ficar no meio dessa salada aqui. Acho que Tu perdeu o bonde, mano. Ou tu comprava aqui, ou tu comprava aqui, ou nesse reteste aqui. Quem tá comprando aqui é Sardinha. O único, a única outra compra que eu faria é uma queda aqui, com stop aqui, comprando aqui, pra romper. Ou rompeu, ganhou esse topo, voltou, tendo uma estrutura aqui, aí tu stop aqui abaixo desse fundo, que se tiver um fundo aqui, e aí tu entra por aqui para ir lá para cima ou seja é uma compra de um reteste baseado e com um stop aqui então tu vê que não tem não, assim não tem eu só tô analisando porque eu não quero que tu se estore ou, ou não de repente tu tá comprando aqui mano e vai subir eu vi um cara falando uma coisa o o, o, é, o amigo do é, Yuri da investimento sem cau ele falou uma parada que é verdade ele na live lá que eles estavam com o contador ele falou assim é, Ui, no bull market, mas acho que o Maró já falou uma coisa parecida. O, no bull market, qualquer otário vai ganhar dinheiro. Ele não falou exatamente isso, mas é tipo isso. Tá ligado, Maró? Já viu essa frase? Que no bull market, ah, como todo mundo falo? vai ganhar dinheiro. Como é que é? É o que eu mais falo, qualquer, qualquer idiota vai ganhar dinheiro no, no Google Market, é. vai inclusive performar melhor do que traders profissionais, porque eles não têm noção de gerenciamento de risco. O mercado é. sobe igual um doido, então o cara acha que é a pica da galáxia, abre o um celular, vai para um churrasco, aperta lá o botão de comprar, só que a questão é que esse cara depois ele devolve tudo para o mercado e fica até com dívida ainda. O cara vai ficar cheio de dívida, enquanto que a gente opera o mercado subindo, o mercado caindo, o mercado lateralizando e com ganhos consistentes. né? Então é isso. É. É, realmente. O Ramos está até confirmando que você sempre fala isso. Mas é que ele falou uma outra parada. Qualquer. Enfim, ele falou uma parada que me, me, me chamou a atenção, mas eu esqueci a expressão. Mas é o que você sempre fala realmente. É, todos vão se iludir. E, é, e a gente tá sempre falando isso aqui pra vocês. Às vezes a gente fala, pô, não tem compra aqui. Tem compra? Tem. Num minuto, três minutos, mas é para tu soltar logo ali. É, mas essa, essa compra que tu quer, eu tenho certeza, que é mirando aqui em cima, né? Eu acho. Né? E tipo, não tem como tu comprar aqui mirando lá em cima. Por quê? O stop vai ser lá na casa do... Como o Maró já fala, na casa do carago. Do caraca. Sei lá. E não tem, mano. Eu, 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 como é que eu vou estopar aqui embaixo? 42%. Não tem. Tu tinha que ter visto isso aqui embaixo. Não tem. Ah, mas tá com cara que vai estourar a tampa. É. E o que, é que eu vou fazer? Nada. Eu não posso. Eu sou proibido. Eu, eu, eu sou proibido por mim mesmo a comprar aqui. Olha quantas moedas que você tem oportunidade para comprar ou vender. Não vai ser essa aqui. Só porque ela tá com a cara do caper Handle aqui. Não. Não vai ser por causa do caper Handle. Não vai ser por causa de um oco. Não, mas isso aqui é um oco, olha, um oco, ó. Um oco. Oh, olha lá. Ó, oh, um oco aqui, ó. Ó. Oh. Ô, oh, no 4 horas tá tendo uma divergência. Olha esse volume. Olha não sei o que. Não vai ser por causa de. Eu só vou comprar quando ninguém quiser comprar. Quando ninguém vier aqui falar quando todo se você viesse aqui e falasse chaca parece que a, a blur vai blur <laughs> parece que a blur vai fade vai acabar aí eu vou dizer para você compra possivelmente porque ela possivelmente vai estar tá numa área de suporte e aonde é todo mundo vai estar tá shortando ela aí a gente vai comprar ela aqui não tem trade não tem não tem não tem não tem beleza mas aí é contigo manda a bala papai é, contigo. De repente, tu pode ganhar dinheiro. Mas o meu estilo de trade não tem como. Foi? Tem mais alguma coisa muito fora da curva? Acho que foi, né? Ó, o Alex três B... Mano, e hoje eu tô tranquilo, tá? BTC formando. Acho que é com você. Aí eu, eu gastei só metade da minha energia. Tu tá lascado. BTC formando martelo no semanal. Acha que corrige só até os 35? Eu quero ver o Maró já cansado responder agora. Vamos lá, mano. <laughs> A gente não usa, cara. A gente não usa é, padrões de Kindle City. Ô, oh, mas olha aqui. Realmente. Eu não tinha olhado, mano. Mas realmente. É, pra tá... mim, isso não vale nada. Não, mano. Porra, mas isso aqui é o Matelo do Thor, pai. Respeita o hum. Thor, porra. <laughs> Vai ser lindo ver isso aqui engolfando semana que vem, né? Pode ser. É, mas e olha só. que é feio. É feio, é é, é... é horroroso. É horroroso. E vou te falar, é o primeiro martelo que a gente vê. A gente, lembrando, a gente não trade é, Como é que fala? É, padrões de vela? Padrões né? de candlestick. É. É, a gente não trade isso, tá? Porque a gente tem modos de enxergar isso aqui dentro da vela. A gente sabe quantos que compraram aqui, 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 divergência. Então, isso aqui pra gente é só pra ilustrar aqui, facilitar a visão de vocês. Mas é, é bem feio. Se tem um local aqui. Ontem a gente falou pra galera quando o preço estava aqui em cima. É a primeira. Deixa eu mostrar aqui pra todo mundo. É, é assim que a gente vê o gráfico, olha. Cadê? Isso aqui é um material premium, tá? Dentro da comunidade. Mas a gente leu isso aqui ontem para a comunidade. Dentro dos tradeiros, está gravado lá e vocês podem acessar. E assim, é a primeira vez. Deixa eu dar um zoom aqui maior. Deixa eu buscar bastante coisa. A gente usa TPO. TPO é uma organização muito mais eficiente. Olha a palavra eficiência novamente no nosso, na, na nossa live. Eficiência a utilização, a eficiência, ela tem que estar no seu dicionário e na sua, no seu linguajar. Eficiência é a primeira. E, ah, e o TPO é isso aqui, a distribuição. Eu tenho o gráfico de velas que vocês estão acostumados a ver, ela tá aqui, ó, pá, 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 tá vendo? Ó, e eu tenho o TPO, que é uma forma que eu posso organizar é, o gráfico diário de uma sessão qualquer. É você que delimita isso. É... para que você possa enxergar o gráfico sem ruídos. Porque, veja, aqui tá o Bitcoin loucão. Vou botar aqui sessões, né? Aí cada linhazinha branca desse aqui é um dia, era uma vela. Aí, ó, caiu, subiu, caiu. Aí caiu, subiu, caiu de novo, subiu. Caiu, subiu, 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 caiu. Aqui deve ser um dois E por aí vai. Porra, que confusão, mano. Tipo aqui caiu, <laughs> aí parece que vai continuar caindo, né? E aí isso aqui não é eficiente, causa muita dúvida. Aí você apaga isso, você apaga isso e você transforma isso em TPO, que é uma análise que você consegue distribuir o preço em cluster, em, te, em blocos de tempo. É independente, 4 horas, 30 minutos, 5 minutos, e delimitando o, o range daquilo. Então você consegue organizar em uma leitura diária. Tem uma aula gratuita aqui no YouTube para vocês. Gratuita! De uma hora e pouca. Gratuita. Então você consegue organizar a história de um dia. A história de hoje parece que é de queda, tá vendo? Ó? Só que olha onde tá o volume. Lá em cima. Isso aqui é de hoje. Distribuímos, distribuímos, negociamos, negociamos, muito volume ali em cima e CREU. Caiu. Em tempo. Aqui é só tempo, na verdade. Não tem volume aqui. O volume é só desse lado aqui. Mas olha onde é que está até o momento o volume. Eu acredito que vai vir para baixo aqui até as 21 horas. Mas olha onde é que está o, o dia de hoje. E agora a gente está formando um volume aqui nesta região. Temos um gap aqui. Então o preço voltar aqui para os. 46 mil é um peido, mano. Assim como caiu, pode subir. Porque não tem sustentação aqui no meio. Olha como muda completamente a nossa visão. Olha como muda completamente a nossa visão. E ontem, falando do topo, que o cara tá falando do martelo invertido do, do Thor. Quando a gente viu essa queda aqui ontem, a gente já treinou lá em cima shortando. Mas a gente olhou e falou: muita cautela nessa hora, por quê? Porque é um fechamento em um topo que não havia sido visto desde setembro. É a primeira vez que a gente vê uma rejeição tão forte e um equilíbrio muito forte aqui embaixo, sem reação. E a gente falou: se renovarmos a mínima e não renovarmos essa máxima dos 49, é meio que game over para os próximos dias, para as próximas semanas. Eu posso estar errado? Claro que posso, pô. Claro, mano. Mas veja que o que o TPO deu pra gente ontem de dica, pagou pra gente hoje. E tá feio, porque agora você tem essa resistência, você tem o topo de hoje, você tem esse dia anterior. Se você começar a clonar. É, desculpa, clonar não, é. Como é que fala? Esse mesclar. É... Mesclar, né? Eu vou mesclar aqui, ó. Ó, o dia de hoje com o dia de ontem. Olha olha, olha que beleza isso. Isso aqui eu, eu mesclei. E agora a gente tem hoje e ontem. Olha que puta resistência nós temos aqui. Se a gente flipar isso, se a gente começar a ganhar os 46, 47. Depois testar isso aqui como, como suporte. O preço pode passar marcha aqui. Só que olha só, gente. Não é só isso. Vou mesclar mais um pouquinho. Mais um dia. Quarta-feira. Olha que feio, mano. Vamos mesclar mais? Olha que feio. Olha que feio, gente. E aí tu vai fazendo a sua análise. Eu não vou continuar aqui, porque senão fica chatão. Mas olha que o cenário do Bitcoin nesse momento não tá legal. 44 mil. 45 mil é uma reaceitação aqui nessa região. Vai ter que vencer esse POC aqui. E depois vai ter que vencer os 47 mil e 25. Se não vencer essa região aqui, ó, que tá em um vácuo aqui, é muito feio. Então, parabéns aos ursos que shortaram e fizeram um bom trabalho. Essa é a pergunta que você tem que fazer. Os caras que venderam aqui em cima estão fazendo um bom trabalho nesse momento? Eles estão vencendo? Eles estão tranquilos? Eu diria que sim. Em vez de você ficar brigando, em vez de você ficar ofendendo, dizendo que esses discursos aí bobinho que vai subir, que vai cair, que não sei o quê, que não sei o quê. Olha e deixa o gráfico te dizer. Quem vendeu aqui? Tá bem? Tá fazendo um bom trabalho. Deixa eu me unir esses caras. Aonde que eu vou me unir esses caras? Aqui? Não. Você vai se unir aqui, 47. 46 e 100. É aqui, não aqui. Aqui Vai vender e o preço vai voltar. Porque aqui está no desequilíbrio. Aqui está a zona do equilíbrio. Aqui é o desequilíbrio. Esse negócio pode voltar para cima com força. E aí, aqui, deixa eles brigarem ali. E aí você pode ajudar a força vencedora. Você tem que escolher a força que está vencendo. Nesse momento, nos últimos dias, a atual situação, se prepare para se unir ao lado vencedor ali. É o que eu acho. Então, BTC, formando uma Semanal, acho que corrige só até os 35. Eu não estou preocupado com os 35, eu estou preocupado com agora. Só que nesse momento, a gente já está muito destacado ali daquela zona ali, então uma volta aqui vai me dar um trade. Para que, que eu vou esperar o 35 se eu tenho trade aqui agora? Se eu posso aumentar meu short aqui? Se eu posso comprar Bitcoin aqui? E, e vai até ali, depois desce? Assim, a sua pergunta, ela, para mim, ela não é eficiente, entende? Tu vai ficar segurando o teu dinheiro, se desvalorizando em real, em dólar, até o até chegar ao 35. Enquanto isso, o bonde tá passando, mano. O bonde tá subindo o morro, descendo, subindo o morro, descendo. E aí tu fica esperando muito. A gente tá em 43 mil. três dos 43 mil. Não espera pelo 35. O meu alvo naquele meu setup que eu mostrei para vocês é em 28. Eu vou largar o meu short em 28. Deixa eu mostrar aqui. Pela última vez. O, o grosso mesmo. Isso é engraçado, mas é. O grosso. Eu vou entrar com grosso. Eu vou entrar com grosso, só e 28, mano. Agora é só tripinha, tá ligado? É só o, o pentelinho da parada. Tá aqui, ó. Aquele short. Por enquanto, pequenas realizações. Ó, pequenas realizações, papapá. Já foi 68, já saí com 18 mil dólares aqui desses shorts. Obviamente que a gente vai flutuando, vai, é, é muito mais do que 18 mil. Mas onde é que vai estar tá o grosso? Onde é que vai ter a realização? Vamos fazer o seguinte, eu vou botar aqui agora para vocês. Ah não, já está lá. Ó. Eu pensei que eu não tinha colocado. Olha onde é que está a realização do meu short total. Total. 28.820. Enquanto isso, eu vou tradeando aqui, eu vou soltando um pouquinho em pouquinho. Por dia, 5% da minha carteira, 6% da minha carteira. Se continuar caindo aqui, eu vou realizando mais um pouquinho. Deixa eu botar aqui umas ordens aqui de realização do meu lucro. Vamos lá. Vamos botar aqui blocos de 300, 300 dólares. Isso aqui é na Bybit, tá, pessoal? Opa, quase que eu fiz merda aqui. Ó. Vamos lá, pô. Pega aí, o que, é que tá acontecendo? Ah, tracking não. Uh, realizou! Não, o que, é que tá acontecendo aqui que não tá funcionando? Ih, meu keyboard, acho que saiu fora do ar. Ah, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir. Mas enfim, vou fazer escalonado aqui rapidinho. Vamos botar aqui. 6.040 ordens. 7 reduce. Não, não, não. Vamos botar. 20%. Não, vou botar 7 mil mais de 10, vou botar 12%, 12 da carteira e vou realizar aqui, a partir dos 40% aqui. Scale by. Vou botar aqui mais 14% de queda. Ele vai realizar. Esse short aqui vai realizar 14 mil dólares nessa região aqui. Só que eu vou botar escalonado para que o preço médio de realização seja os 37 mil. Pronto, ordens sendo levadas para corretora, na Bybit no caso, já estão lá as ordens. Então assim, eu, eu tô pronto, posso dormir, posso... entendeu? Mas o meu alvo, 28 mil, é o meu alvo principal. Resposta dada e, e segue o jogo. Se subir a gente vai shortar, se cair a gente vai realizar. Falei pra caraca, hein? Padrão, Oi? padrão Isso aí é sarcasmo, hein Isso aí é sarcasmo, hein, é. safadinho é, é, é Que, é isso. <laughs> que o, isso é o foda? Chaca. Que isso é foda O Pedro Alvin tá perguntando como funciona a comunidade do Discord Vamos deixar o Diver mostrar tanto o Porra, site Quanto o é. Discord Mostra o site aí, Diver Dive. É isso aí, galera Tá aí, é só botar a tela aí Deixa eu botar Ah é isso aí para Pedro Alvim e para todos outros também perguntaram antes, falaram alguma coisa assim para vocês saberem como que faz para ser um tradeiro ou fazer parte da comunidade. Então é isso, pessoal. Primeira coisa, tem um link na descrição dessa live e tá fixado também no chat. Se tá? você procurar no chat, tá fixado o link que vai te levar para o nosso Discord. Após acessar o Discord, você vai chegar nessa aba de boas-vindas aqui e não pode esquecer de reagir ao bot. Se você não chega nesse lugar aqui e não clica aqui para reagir ao bot, você fica preso, você não, não, é, não recebe o cargo de visitante na comunidade. Então, na área gratuita da comunidade, você já tem alguns benefícios. Onde tem uma playlist de aulas gra gratuitas aqui, onde você já tem uma noção do, do, do nosso Trade System. Também tem uma aba de análise free. Onde recebe aqui também, as pessoas recebem aqui as atualizações de mercado tem um chat público, inclusive alguém mandou aqui um Jedi agora, aqui, ó. É, e é isso. E durante, uma vez por mês a gente tem uma, uma live. <laughs> a gente tem uma Essa live. Boa. É, mandaram o um Jedi, Jedi sacanagem. É. Mandaram o... O mestre Yoda, porra. O mestre respeita. Yoda, porra. Mas ele é um Jedi. O oh. é um Jedi mestre, porra. É, ele é o, um, porra, é um Jedi, é o Jedi. é o Jedi. O oh, Jedi. A gente então, tem que levar o Maroja ao mundo, né? Do Star Wars. Né? Star Como é que pode? Mano, você, você no agora. dia. Eu tenho certeza que ser, todo mundo odeia o Star Wars. Até sentar um dia não, com o coração eu aberto. Assisti, eu assisti uns não. três filmes, achei um saco, mano. Não, mano, não, mano. Não pode. Eu, eu, eu não admito que o Maroja um ser tão evoluído. Gamer. Né, mano? Porra, mano, Star Wars é um troço Que eu, eu nunca imaginei Quando eu olhei ah, eu pro Maroja gosto, pela eu primeira vez eu Falei, dos Anéis, esse pô. cara é Jedi Só se <laughs> Ah, porra. Eu também gosto, mas porra, Star Wars Harry é Potter, outro nível Senhor dos Anéis Star Wars não é pra mim, não eu vou te passar a ordem certinha, cronológica, aí você vai entrar na história, você vai entender a parada, você vai, vai gostar. Não, eu, certo vou, certo. eu vou pra casa do Maroja, vou deitar na cama com ele, de conchinha, <laughs> e vamos assistir o Star Wars durante horas. Você vai, você vai ver. E quem aí quer deitar na cama com a gente, fala aí. Quem aí toparia assistir o filme Star Wars? Uma sessão completa, vestido de Jedi, com a capinha do Jedi, deitado na cama com o Maroja. Quem aí topa? Porra! Que isso, pai? Deixa o Dava explicar aí, pô. Tá o pessoal. Desculpa, desculpa, desculpa. Como deve ser. Vamos lá. <laughs> é isso mesmo. Então vamos Manda. lá, pessoal. E aqui na área gratuita do, do servidor, a gente tem uma, um canal público aqui onde a gente faz uma live mensal, onde a gente mostra um pouco mais o, o nosso. Trade System aqui dentro do que, a gente, do que é mostrado no YouTube. A gente abre mais coisas aqui dentro. Então, só de fazer parte da área pública você já tem esses benefícios. Agora, quero ser o um treideiro. O que significa ser um tradeiro? Primeiramente, é, a gente não tem um, um, um curso de aulas gravadas convencional, como todo mundo vende por aí. Né? As nossas aulas elas são construídas ao vivo com os alunos. E elas são adaptadas e atualizadas também. Então. Isso é. A gente grava essas aulas ao vivo e elas ficam organizadas e disponibilizadas posteriormente como um curso. Então, esse é o nosso diferencial. Então a, esse Trade System ele é construído cotidianamente. Tá? Então isso é, isso é importantíssimo. É, outra coisa, a gente tem. a gente trabalha com a prática de lives é, durante a semana. São quatro lives oficiais durante a semana. Então na segunda-feira, na terça-feira, na quarta-feira. E na quinta-feira. Todos esses dias tem lives. Então, é, na quarta-feira a gente faz. A gente intercala durante o mês. São duas quartas-feiras de aulas. Né? São material novo, conteúdo novo. Uma quarta-feira de mentoria. E uma quarta-feira a gente faz aquela live aberta na área pública do servidor. Então. Todas essas lives oficiais, elas são gravadas e ficam disponibilizadas no sistema para os alunos. E também nós temos as lives extras. Essas lives, elas são abertas é, com 15 minutos assim de antecedência. A gente avisa e a gente abre normalmente no momento de volatilidade do mercado, num ponto importante. Então, a gente está sempre acompanhando e dando suporte para a galera lá dentro. Então, isso é ser um tradeiro. Agora, se você... Não ainda não pode pagar o plano do trader, dos traders que custa 50 dólares. Você pode, através da filiação da Bybit, ter acesso ao plano Smart. O que é o plano Smart? Você tem acesso às análises, a aba de análises é, do plano Smart aqui, ó, do Cháque e do Maroja, onde você recebe aqui as atualizações de mercado durante o dia e também as lives de terça e de quinta-feira. Também tem acesso a, a essa. A essas, a essas lives para quem é assinante Do Tradeiro Master No Clube de Membros do Youtube Tem acesso também a essas duas lives E mais a live de segunda-feira Que é o Monday Night tá Então são essas as formas Isso é ser um tradeiro E, e esses são os benefícios que a gente oferece Então aqui vou mostrar um pouquinho, um pouquinho Do sistema de aulas né, Que a gente Onde a gente grava e a pessoa acessa Então tem aqui o curso Tradeiros Você vai fazer o acesso aqui então a gente tem tudo organizado aqui, né? Pelos temas, tudo bonitinho. É como se fosse um. Esse é o nosso Netflix, tá? Então vocês vão. Perder Abre aí, a... Diver, para mostrar para o pessoal a quantidade de aulas que tem. Abre alguma dessas aí para mostrar na lateral, ali quantas aulas tem. São mais de 50 horas de, de aula, pessoal. Então é um valor que vendem por aí um curso de dois, três, quatro, cinco mil reais. A gente cobra 275 reais por mês para todas essas aulas, aulas de fluxo, aulas de TPO que o Chaco estava mostrando. É, enfim, é muita é, aula. A quantidade é... de aulas que claro, tem? Aí. Galera, não é aula de 10 minutos, não, tá? E hoje em dia são 74. São 46, 46 aulas e 74 horas já de aula gravada, já. Que a gente tem aqui dentro. Então é muito conteúdo, pessoal. Por esse preço aí de 50 dólares, realmente é, é um investimento é muito baixo em relação ao retorno que a pessoa tem fazendo parte de tudo isso aqui. E também a parte das lives, né? Todas as lives. Ficam gravadas aqui para a pessoa acessar. Ah, não posso assistir ao vivo, então tá aqui dentro do sistema. Monday, Tuesday, Thursday, as lives extras, é, Sunday night que existia antes. Então, tudo, tudo que aconteceu na Trader desde o seu início tá tudo registrado e gravado aqui. As pessoas que entrarem depois não, não vão perder nada, vão ter acesso a tudo que foi passado aqui dentro. Então, é isso, pessoal. Então, se vocês estão interessados, é só acessar a comunidade. Não cheguem lá e façam pagamento nenhum. Antes disso, você precisa procurar uma roja ou me procurar dentro da comunidade para agendar a sua entrevista para ser tradeiro. tá? Lembrando que o Plano Smart não precisa de entrevista. Você se filia à Bybit com o nosso link de filiação lá, deposita no mínimo 100 dólares e mantenha sua conta ativa tradeando que você já vai receber esse benefício aí, pessoal. É isso. Valeu, pai. Tamo junto. É isso, né, Chaca? Vai querer fazer mais alguma coisa aqui? Não, só queria dizer que a gente chegou a mil. É 1.697 <laughs> seguidores. Ah, gente. E... Pega o da mãe aí, o e... da avó. E... Não, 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 aí. não faz isso não, não faz isso, não, faz Não, não faz, faz, não faz sim, faz sim. Não, não vai fazer diferença, não. Não, não que problema. eu prometi ali, se chegarmos, eu vou ficar de cueca aqui. Então é melhor não. Não, faz, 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 gente. Pega não, o da avó, pega o da prima, da, da irmã. Escreve <laughs> aí pra gente, a gente tá crescendo um canalzinho pequenininho. Botando a cara a tapa, mostrando operação ao vivo, os caras só fazem falar merda por aí, dizer que é o compradão, é o fodão do mercado, com técnicas jurássicas, é long short ratio pra cá, RSI pra lá. Gente, por favor, ajuda a gente, que esse projeto aqui é um trabalho que vocês não têm ideia. A gente tá colocando muito da nossa vida aqui dentro desse projeto. Então, Me fala o seguinte... coloca aí pro Chaca ficar de cueca, pô. Que projeto você tem o compartilhamento do gráfico em tempo real dos tutores para você ser como seu mapeamento diário. Então esse lugar nenhum, isso também faz parte da, do benefício da Tradeiros, pessoal. Então é, colabora com a gente aí um trabalho árduo e um trabalho é, gratificante que vem sendo realizado e a gente conta com o apoio de todas as pessoas aí tanto quem não pode pagar Dar um like, compartilhar, mostrar o canal para o amigo também que gosta de criptoativos, de trading. Isso aí facilita muito e auxilia muito o nosso trabalho, pessoal. 1.700, chegou, hein? Chegou. Pessoal, valeu, então valeu, vamos valeu, lá. Cara. Tchau, pessoal. Não vou ficar mais Obrigado, aqui nessa pessoal. merda, não. Ó, vou, vou mostrar aqui eu pelado. Não, Caraca, cara, ele é cara do chegar... baralho, ele é cara ah, vai do baralho. 1700 e vamos ser banidos, tá maluco? Não, mas eu tô pegando de verdade. Eu pelado aqui, ó. Pelado. Não, mano, não faz isso, mano. Eu não tenho. Ah é? Ah, então Claro, pô. Tô... Claro que a gente sabia, vai tomar banho, pô. Mas eu vou tampar a Itália. <laughs> não, pô, não faz isso, mano. Não faz isso, mano. Tá maluco, pô? Ah, pô, a gente é natural, pô. Ó, só um pedacinho. Ó. Não, não vou fazer isso não. Vai dar ruim. Não, né? mano, não faz isso, mano. Isso tá vai dar ruim, mano. Mas eu, eu. Mano, eu não tô nem aí, velho. E cara, eu não tô. Cara, vai tomar vocês. Ban, pô, a gente vai tomar banho, mano. Pô, então tá bom. Então eu não vou, não. Desculpa. Mas eu tinha pegado aqui, eu tenho umas fotos minhas pela dona. Pode me hackear aí, vocês que sabem hackear. Eu tenho, eu tiro mesmo, mano. Eu tô nem aí, mano. Olha que isso vai rodar em grupo de WhatsApp, coitado. Mas tem vários por aí já, meu, cara. Eu, eu, eu mando. Só que sempre, obviamente, que eu escondo a genitália pra não ficar um negócio. Entendeu? E tu... eu escondo a genitália com o dedo, é pequenininho e tal. Então é fácil, tá ligado? Mas é tranquilo. Papo brabo agora aqui. Mas enfim, o um dia. <laughs> Quebrando o protocolo. Olha a mensagem do Peter Júnior. O que, que ele falou? Mostra mesmo. -me. É tipo isso, pô. Mas é isso. Qual é o problema? <laughs> Aí você vi de autoestima não, não. pra rapaziada aí que também tem as paradas pequenas, tá ligado? Porra, mano, eu não vou ó, pagar dinheiro. O gráfico já fica picão, pequeno não? em 4K. Você imagina mostrando aí a sua, a sua foto. É. Não vai aparecer nada, pô. Mano, quem me conhece na vida real sabe que eu posto umas paradas bizarras. É porque eu saí de rede social, não. Mas eu postava tomando banho no vaso. É... Mano, eu odeio. Cara, eu não sou muito bom da cabeça, eu acho. Mas enfim. Enfim, vamos para cima. Muito obrigado. 1701. Muito obrigado, pessoal, a todos vocês. Deixa eu mostrar aqui, ó. 1701, ó. Olha que massa, gente. 1701. Gente, sabe quantas pessoas a gente cresceu esse canal desde o dia primeiro agora? A gente saiu de 1410 para 1701. Muito feliz por isso. Eu acho que é o trabalho, eu acho que é o conteúdo que a gente tá passando para vocês, uma visão diferenciada, análises muito Fora da caixinha, não é programado, não é aquela coisa repetitiva. Você não vai ver em nenhum lugar, porque a gente tem um, uma parada nossa, entende? A gente tem no futuro uma intenção de, de registrar tudo isso, é ser autor de livro e etc. E vocês estão fazendo parte dessa, é, dessa experiência de troca, de didática, né? Porque a gente está aprendendo a forma de ensinar. Porque a gente tem a forma de fazer. Mas aqui na Tradeiros a gente está aprendendo a como ensinar isso. E vocês que estão acompanhando o nosso canal, vocês estão tendo o privilégio de, de aprender aqui é, raiz, né? E quem é tradeiro mais ainda, porque lá tem as aulas, né? Então tem todo o desenvolvimento. E conforme a gente vai ensinando e vê é, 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 que a pessoa é, entendeu errado, a gente vai e modifica isso para que as pessoas possam entender. E é isso, cara. E a galera tá ganhando dinheiro e, e é isso que conta Muito obrigado, muito feliz aí por mais uma marca. Hoje eu não vou chorar, porque eu já perdi esse medo. Eu acho que a próxima vez que eu vou chorar é. Tem que surpreender, né? Porque agora eu vi que a gente passou marcha e, e já era, né? Já era. Já era. Game over, né? Vamos pra cima. E é isso. Muito obrigado. Acabou? Acabou. Tem alguma pergunta importante? Não, só o pessoal dando parabéns e etc. Valeu, galera. Muito obrigado aí a todos. Estamos junto demais. É, vocês são parte crucial disso daqui. A gente só tem a agradecer vocês todos. Valeu, Shakira. Valeu, Mr. Diver. Pra cima, né? Valeu, é. papai. Oh, grato por todos que doaram também aí para colaborar com o algoritmo vocês são demais galera esse apoio de vocês desde o nosso início aqui é fundamental tá então somos todos responsáveis por esse crescimento valeu Ah, só, deixa eu só terminar com uma coisinha aqui porque isso é histórico também tá isso é histórico o primeiro fechamento o primeiro fechamento vai acontecer na verdade agora a gente já tá no pré-market o mercado já fechou na verdade Deixa eu só confirmar aqui. Ou é 5.6? É 5.6. Não, não, não. É 6 horas. Vai fechar ainda. Então não vai... eu não vou ficar aqui até as 6 horas. Mas daqui a pouquinho nós vamos fechar a primeira vela semanal do ETF Bitcoin. Isso aqui é histórico, tá? Ah, mas isso aí para trás. É o GBTC, o Grayscale que transformou-se em, em ETF. E esse aqui. Ai meu Deus do céu, chega a ser Chega a ser cômico, deixa eu ver aqui Calma, é rapidinho Ai pai Esse aqui Eu tô rindo, mas eu tô triste Tá, eu tô rindo, é, assim A gente tá se dando bem e tal Mas eu sei que muita gente perdeu dinheiro com essa queda aqui Mas esse aqui É a vela Da aprovação do ETF Não se esqueçam disso isso aqui foi o caminhão de dinheiro que entrou institucional. E você, que entrou nessa vibe, sardinhola, é isso aqui que foi o caminhão de dinheiro que entrou. Só que o teu caminhãozinho de mão, carrinho de mão, né, que fala, ficou vazio. O nosso aumentou. Vou catucar, tá? Vou catucar, desculpa aí se eu tô te ofendendo. A gente vendeu aqui, a gente está vindo e estamos ganhando bitcoin aqui nessa queda e a gente está feliz. Mais um dia, mais uma semana, mas nada do que foi diferente aqui, porque sempre foi assim. Nada, tá bom? Mas isso aqui ó é histórico. E talvez você esteja tá preocupado, será que vai cair mais? Bem-vindo a tradeiros, porque a gente sempre está assim, ó. Pode ir para cima, pode ir para baixo, e a gente não tá feliz ou tranquilo porque tá caindo. Não, mano. Porque ontem tava subindo e a gente tava feliz também. Vá lá assistir a live. Mas isso aqui é histórico, tá? Isso aqui é histórico. Isso aqui é um tapa na cara de muito trader que não é trader. Mas que são Léo Dias, que são, sei lá, mano, o que que esses caras são? Olha isso aqui. A maior vela de rejeição semanal desde nem sei quanto. Mano, olha isso aqui, mano. Isso aqui é bizarro. Isso aqui é uma vela semanal bizarra. Compre boatos. Venda no fato. É BlackRock. <laughs> Meu Deus. Essa é a vela da primeira semana do ETF do Bitcoin. Quem comprou aqui, tomou. Tomara que semana que vem a gente tenha uma vela positiva. Mas é isso. O mercado é feito de oportunidades. E não é para amador. Esse negócio é para quem está sabendo o que está fazendo. E a gente, eu acho que foi o único canal no Brasil, eu acho que no mundo, né, mano. Eu acho, eu acho que se posicionou se mostrando ao vivo, não em gravação, mostrando a operação de todo esse tempo e sempre falando: "Legal ETF, tamo junto, tô junto, quero que o Bitcoin seja dinheiro, seja que o dólar desapareça e fique o Bitcoin", porque é para isso que a gente tá aqui. A revolução e tal. Mas eu não vou comprar quando a sardinhada tá comprando. Não vou, mano. Eu não compro esse negócio de Twitter, de tá todo mundo na febre. Não. E tá aqui essa imagem tinha que ser impressa e colocada do lado do teu computador. Não entre em FOMO, meu amigo. Não compre facilidade. A gente tá assim. Talvez você esteja Assim. E eu lamento. Mas bola pra frente, porque talvez você chegou aqui para ser ajudado. Fique assim, ó. O meu fim de semana vai ser esse aqui. Eu lamento. Mas talvez o muito de vocês vão ficar assim. E que semana que vem esse troço se recupere e você possa parar de especular e operar isso aqui. Opere isso aqui. Porque você não está competindo com investidores. Você está competindo com operadores. Valeu? Muito obrigado aí, meu amigo Maroja. Que foi por causa do Maroja que a gente está aqui. Queria agradecer ao Maroja que me convenceu a abrir esse canal junto com ele. Esse projeto maluco, doido que a gente abriu aí. Há um ano e meio atrás a gente estava só assistindo a sardinhada e ganhando dinheiro sozinho. Agora a gente está aqui junto. Esse cara aqui de baixo é pica. Me ensina pra cacete. Top. Esse de cima. Esse de cima. Não, pô, tu tá embaixo aqui. Pô. Não, e eu vai. tô falando que é tu, pô, que é pica. Ah, aqui vai em cima. Cu... Aí esse cara aqui que me convenceu, porque eu, eu não queria fazer isso, né? Eu, honestamente, eu não queria. Eu não queria estar aqui no YouTube. Eu odeio isso. Eu acho isso patético. Eu acho isso é, palhaçada, entendeu? Ficar. Enfim. Mas agora que a gente tá vendo que a gente tá ajudando as pessoas e a gente trouxe algo diferente, aí eu tô feliz. Eu queria. Agradecer aqui, ao meu amigo. Ao Aldiver, que se juntou depois de. É, ele estava já no primeiro dia da Tradeiros e ele veio, se uniu, e agora é sócio, nosso parceiro, tá junto com a gente também, que não está aqui a cara dele, mas ele tá aqui no backstage. Ao meu amigo Salsa, que. que, que foi, eu fui a ele, perguntei, porque eu sou muito fácil de ser enganado por pessoas. E aí eu perguntei, eu falei do Maroja para ele, falei da ideia e ele é meu amigo de infância. E ele falou, mano, vai porque. Cara, tu nasceu pra essa parada, tu vai ajudar as pessoas, cara. Falta gente honesta igual vocês aqui. Vai, cara, vai, cara. E aí eu, pô, vim. Meu amigo Alan também e a minha família, porque a gente tá mudando a vida das pessoas e isso é bom demais. E aos traideiros em geral, muito obrigado também. Então é isso, muito obrigado. Mais uma semana de vitória. Amanhã a gente não vai aparecer aqui e nem no domingo. Ah, no domingo, talvez no Sunday night, a gente abre uma live aqui lá para as 20 horas. 19 horas para ver a abertura do CMI. E aí, na segunda, a gente volta. Valeu. Valeu, Valeu? galera. Um abraço a todos. Valeu, Diver. Valeu, Diverzito. Valeu, papai. Valeu, Marujita. Valeu, galera. Deixa eu botar aqui o disclaimer, o disclaimer para todo mundo. Um abraço, pessoal. Fique com Deus. Tchau.